Opa! E aí, rapaziada? Chegamos, hein, Leandro? Oi! Ai, gente, que felicidade! Estava com saudade de vocês. Tá feliz por quê? Qual o motivo porque, da felicidade? É, porque tá cheio de homem bonito nesse estúdio pelo hoje, homem Deus. Cheiroso. Obrigado pela parte que me toca. É, não, você não, você tá de sacanagem. Pô, Leandro, aí você, sinto muito, né? Sou obrigado a ver sua carinha todas as quintas-feiras. Mas é isso aí. Tem pessoas realmente maravilhosas. A primeira vez que você me viu, você me elogiou pra caramba. Claro, mas era pra conquistar o cliente. Cara de pau. Apenas para isso. Agora... Mas e aí, Leandro, como é que foi a semana? Tranquilo? Rapaz, foi uma maravilha. Nós estamos Boa. Aí vivendo momentos incríveis em que o MTST está invadindo tudo. Eu Eita. Tô com medo de invadir o meu estúdio. Não vai invadir, porque se entrar aqui vai tomar bala. Ah, que maravilha. Aqui a conversa é outra. Você viu lá, pô, o pessoal, os produtores rurais lá... Agarraram o ônibus, várias picapes e cercaram e prenderam os caras. Que maneiro. Tá certo. Estão se defendendo. Tá certo. Tá bom, Leandro. Negócio. Estamos chegando com força, hein, meu irmão? E eu tenho que falar. Quinta-feira maneira. E o legal é que a gente tá recebendo dois camaradas aqui de novo, rapaz. Não é uns caras aí meio doidos, né? Os caras meio malucos. Os caras... E outra coisa, hein? Você prestou atenção no detalhe da barbinha do sujeito? Tá tão lindinho. Depois isso. Você mostra. Mostra agora não. Não, vou mostrar ainda não. Tá aqui, tá no ponto. Tá no ponto? Tá no ponto, tá uma delícia. O que tá no ponto? A imagem, né? É a imagem, claro. A imagem. Olha a barbinha do cara, bicho. Não, isso é... Não, joga lá logo, Leandro. Joga lá. Joga lá. Ai, que gato. Joga lá. Olha aí. Olha o cidadão. Olha a barbinha, olha esse menino. Rapaz. Essa fera, bicho. Ai, 7h37 aí, bicho. O Dias veio todo... Olha o cabelo, olha o detalhe do cabelo, Leandro, não, olha não, lá, mas... olha lá, joga lá, joga lá, olha só. Tá meio borrada a câmera, mas a gente mas vai ver tá se bom. Resolve até o final. Agora joga aqui. Credo! Olha o detalhe da barba. Olha o detalhe da cabeleira, que coisa mais louca. É uma pessoa... Mais linda. Aqui é raiz, não, né, Leandro? É. Hein? Hein, Dias? É raiz. Aqui é raiz, né? É raiz. É lógico. Então, aí aqui é raiz. É tão raiz que tem que ficar debaixo da terra pra ninguém ver. É isso aí, galera. Estamos chegando mais uma vez com o nosso Paul Bangcast, o podcast onde só vem heróis de verdade. Eu não é sombra. Fala pra mim. Sim, eu tenho que dizer pra você que aqui o Paul Bangcast é o podcast dos verdadeiros heróis. Aqui não tem XX e nem XY. Aqui tem homem e mulher, porque jacaré no seco anda, é verdade. Opa, e aqui, rapaziada, a gente só recebe gente de primeira, meu irmão. Só. Aqui, até hoje, só a régua tá alta. Olha só, hoje veio a aí. A régua tá alta. Mas veja só, olha hoje, só quem veio aqui. Quem fala. Que eu tô recebendo? Fala você, rapaz. Mas é ritmo de gato. Olha só, olha só que maravilha. Olha esse homem. Esse cara esse é homem da terra. Não, veja a imagem desse homem. Olha só que coisa linda. Ele tem sorriso. A minha mulher gostou. A minha filha número 1 gostou também. A minha filha número 2 já quer pegar. Você é casado ou solteiro? Você é casado ou solteiro? Casadíssimo. Ah, então Leandro, deixa eu tô pra desconfiado. Lá. Quer pegar? Mulher braba ainda em casa. Ah, é mulher braba, é? Mas tem que ser coube desse. E os outros dois convidados? Quem são as outras duas figuras? Depois a gente vai falar o nome da galera. Esse menino, que eu não sei porque tá borrando. Chega um pouco pra frente aí pra ver. Não, pra frente. Você foi pra trás e pra frente. Aí melhorou. Agora dá pra ver sua cara. E o outro? E o outro não tem câmera pra ele, mas vai ficar aparecendo assim. Mas tá do meu lado aqui. Ó. Porque nós é pobre. Isso é gente boa, tem hein? Tanta câmera assim como... Ah, como falando nisso, a galera aí, ó, a galera que tá acompanhando a gente aí, vamos fazer o superchat, né, Leandro? Ah, muito bem! E hoje tem dois sorteios maravilhosos que a produção isso. Já me informou. E já fala logo, produção, quais são os dois sorteios aí? É o... Fala rápido, alto! Capa de volante. Uma capa de volante de couro. Daqui a pouco a gente vai apresentar aí o patrocinador. Uma capa de volante de couro. É couro mesmo, não é corino, não? Não, rapaz, é trabalho de primeira. Eu levei meu carro lá pra fazer um milagre no meu carro, que descosturou o banco lá, costuraram pai, o banco. A gente chegou lá e falou pra ele, pai, eu preciso de um milagre. E o cara fez um serviço de primeira no meu carro, depois a gente vai apresentar aí o trabalho da rapaziada lá. Nós Sim. também vamos sortear uma caixa? Uma caixa com 30 picolés da Agelso. Ah, não, você tá brincando. Exatamente, Gelson. Pra você participar do sorteio, como é que nós vamos fazer? Como é? Que vai ser superchat. É. Superchat? Manda o superchat que você participa. A partir de? De agora. Não, real. A partir de reais? A partir de 1 milhão de reais. Não, brincadeira. A partir de R$2, tá certo? A partir de R$2, a galera aí Isso. que fez o superchat vai estar participando com a gente. 30 picolés.
picolé da Gels. Olha só, tem de abacaxi. Então, 30 picolés aí e também uma capa de couro para o volante do volante seu carro. Tá valendo carro hoje aí. Maravilha. Toda semana a gente vai fazer um sorteio aí, limpeza de carro, limpeza VIP. Sério? É, toda semana vai ter um negócio aí, rapaz. A gente tá ficando abusado, doido. Por quê, rapaz? As parcerias. É isso aí. Parceria boa. E falando em parceria, a gente vai apresentar os nossos convidados. O nosso amigo Dias. O Dias, que você falou. Dias, o bonito, o belo. O Dias, o homem da barba. Olha o bigode. Não, olha o detalhe do bigode. Olha lá, aquele bigode que tira aqui assim, ó. Aquele bigode. Um dedo do nariz. Aquele bigode feito cirurgicamente. Cirurgicamente. É, o nosso aí. Amigo. Sem barba. O Chabudec tá aqui com a gente. Segunda vez que esses camarada bom de resenha, bom de papo, bom, vem por aqui. E hoje, cara, o Chabudec falou comigo assim: Said, vou levar um cara aí. O cara é bom, bicho. O cara é desenrolado, é guerreiro. Eu falei, é bom mesmo? Ele falou, rapaz, o cara é bom. Aí falou quem era, eu fui pesquisar, Leandro. É. E o cara é bom, bicho. É bom, além de bonito. O cara é bom. Não, aí é com você. Não, eu tenho olhos na minha cara. Ah, beleza. Estou vendo. E tem uma língua que não cabe na boca, né? Sim, senhor. Está falando que não deve, rapaz, elogiando a beleza do homem dos outros. Isso aí. Nós estamos recebendo aqui hoje, com muita alegria, o nosso querido amigo... Doutor Esperandio, delegado de Polícia Civil lá de Aracruz. Eu vou deixar para o senhor se apresentar aí, doutor, com mais propriedade para a galera que está acompanhando a gente aí. Vamos lá? Vamos lá, Said, Sombra. Primeiro, agradecer essa oportunidade gigante de estar aqui com vocês. Dizer que quando surgiu a possibilidade de estar aqui, eu fui lá, corri lá, passei a conhecer vocês, o trabalho de vocês e formidável. Bacana. Vocês merecem crescer muito, vocês merecem voar. Opa, obrigado. E é um orgulho aí do Espírito Santo ter um canal, ter um espaço como o seu para a gente falar segurança pública de uma forma diferente. Isso aí. De uma forma transparente, de uma forma aberta, entendeu? Sem trava, sem melindre. Hoje nós estamos aqui para falar tudo, rasgado. Opa! Entendeu? Abrir a caixa de ferramentas. Claro, tirar mito, abrir o coração, matar curiosidade. Enfim, estamos aí para poder ter um bate-papo bem bacana. E assim, tô feliz, cara. Na tô verdade, feliz se pudesse... Feliz mesmo por estar aqui. Hein, delegado? Na verdade, se pudesse, a gente tava colocando mito, né? Mas, sacanagem. Ah, pessoal, não perde uma, eu já percebi no começo do podcast que não pode dar bola pro som, senão ele faz um estrago. Ele atropela. Mas é maravilhoso, porque o mito faz falta. Ele atropela. Tamo junto. Mas, doutor Esperandio, e essa rapaziada aí? Como que o senhor conheceu esses dois sujeitos aí? Rapaz... É uma história assim, a gente vai fazendo amizades na polícia, daquelas que a gente vai construindo com o tempo e que dura para sempre, eu imagino isso. E o legal, uma das partes boas da polícia é essa. É, no nosso dia a dia de trabalho, a gente lida com muitos policiais que trabalham de forma diferente, mas tem alguns que são diferenciados. Uhum. E esses dois caras aí são diferenciados. Eu conheci esses caras trabalhando. Eu passei um tempo na minha carreira, logo no comecinho, na verdade, já entrando no assunto aí, eu ingressei na Polícia Civil do Espírito Santo no ano de 2011, 2012, como escrivão de polícia. Ué, começou como escrivão? Fui, escrivão de polícia. Fiz a prova de delegado, reprovei por causa de um ponto. É mesmo? É. E passei para escrivão. Então, eu entrei, paguei minha missão como escrivão, continuei estudando. Fui delegado em Goiás, passei no concurso lá. É fiquei mesmo? Um ano e pouco lá, na terra do Pequi. E aí, voltei, passei no concurso aqui e voltei para o Espírito Santo em 2011 ou 12, eu retorno. E aí eu trabalhei um tempo, como eu já tinha uma experiência policial e teve a necessidade de colocar um delegado no plantão da Serra, eu caí de paraquedas lá. E já entrei, já fui pro plantão, porque normalmente o delegado tem um passo por um período de probatório aí, algumas unidades mais tranquilas, até pegar chumbo grosso. Mas já caí lá, no plantão da Serra, e conheci esses caras lá. Em ocorrências mesmo. Esses e mais alguns policiais militares valorosos lá do 4º Batalhão. Do 6º Batalhão. E nasceu uma amizade. E até hoje, cara. Até hoje a gente troca muita informação. E assim, hoje eu tenho a consideração por eles, uma admiração como capixaba pelo trabalho que eles desempenham. E na parte profissional, eu os tenho como membro da minha equipe. Pô, bacana. Como se eles fossem policiais da minha equipe. Porém... Nós trabalhando em territórios diferentes, em espaço físico diferente, mas trabalhando junto. Porque se a gente chegar nesse ponto de falar sobre isso,
há uma relação muito forte da criminalidade da serra no município de Aracruz, principalmente no litoral. Tem muita gente ali de Nova Almeida, Gaivotas, Grande Jacaraípe ali, rato, que vem cometer principalmente assaltos, furto e roubo de veículo, roubo em residência no nosso litoral. É mesmo. Acreditando que tem menos policiais lá, né? Tô vendo menos, vê menos viatura rodando no preventivo. Mas aí, filho, aí é... Deixa eu interromper o delegado. Moleiro, né? Deixa eu te interromper, delegado. Dá pra tu tirar esse som desse celular, sargento? Eu tentei tirar o som do porcaria. Delegado. Opa! Do telefone. Mas acontece o seguinte, esse telefone não me obedece, cara. Miserável. Eu já tentei tirar o som do delegado. Eu já tô todo perdido. Sabe o que é? A galera que tá assistindo Já e tá quer fazer pergunta. Uma pergunta, aí me liga. Eu não atendo o telefone. Vai no superchat, pô. Meu amigo. Vai lá no superchat. E geralmente é alguém que conhece vocês aí que tá ligando. Mas vai lá, delegado, continue, que agora ele tirou o som do telefone. Agora eu consegui. Olha lá, de novo. Ó. E aí, assim, criou uma irmandade, uma parceria aí que só tem a ganhar a sociedade. Os ratos passam mal, esses caras são nota mil. Sempre que eu preciso de alguma coisa na serra, eu jogo neles. Bacana. Né? E o senhor falou isso, o senhor foi escrivão aqui, foi em que ano? 2011, 2012, eu entrei como escrivão. Quem é da família que é polícia? Eu tenho um primo que é policial militar. É? Tem um delegado, José Mais Perandil, que tem um bom histórico, um nome de aposentado. Tem um nome, às vezes as pessoas... você é parente de José Mais e tal... É um nome respeitado. Não, eu tenho muita amizade com ele. Depois que eu entrei na polícia, fizemos algumas operações juntos. Mas não é parente? Mas não é assim. É a mesma família, a mesma origem, mas a gente não conseguiu ver um vínculo de parentesco próximo. Ele trabalhou um bom tempo ali na patrimonial. Na patrimonial, né? Na homicídio de Vitória. Isso, conheci ele, o cara é bom. Caraca, deixa eu fazer uma... Peraí. Deixa eu fazer aqui uma intromissão. O Boletim Capixaba não fez o Superchat, Saíde, mas fez uma pergunta interessante. Os jornalistas do Boletim Capixaba querem saber quando o senhor vai ser candidato a qual cargo. Deixa isso pro final. Olha isso, cara. Mas os já caras começaram. Não é possível. Isso aí é fake news, essa pergunta aí. Não, essa pergunta aí é fake news. Aí, rapaz, começamos a conversar. Eu só acredito vendo. Aí, o que é isso? Capixaba? Estou de brincadeira. De onde é esse Boletim Capixaba não aí? Não faço a menor ideia. Ela é da região lá? Quando o delegado vai ser candidato a qual cargo? Caraca, já querem te... Brincadeira, hein? Ei, rapaz, vamos falar de segurança pública, gente. Ele é candidato, já vou te dar uma ideia. Ele é candidato a diminuir a criminalidade. Já é um candidato e já tá na... Palma pro Saíde, bora. Já tá no exercício aí, né? Não é por aí? Aqui é papo de polícia. O que vier depois é louco. E aí, doutor, foi escrivão de polícia e falou, eu quero ser delegado. Assim, não é... Tinha essa parada, quero ser delegado de polícia. Na verdade, olha que legal. Ou queria ser polícia. Olha que legal. Até quando estava vindo para cá, me perguntaram isso na rede social e eu vim respondendo alguns. Eu queria ser oficial da PM. É mesmo? É. Minha família é muito humilde. Minha mãe é professora da rede pública. Você é daqui de Vitória? Eu sou de Vitória. Vitória. É. E o sonho da minha mãe era ser... meu filho vai ser médico e tal. É. Meu pai também, que eu tinha que ser médico. E aí... Eu não queria ficar dando despesa com meus pais. Eu queria ser assim, não é que ser independente. Eu queria andar com as minhas próprias pernas. Eu queria já ter minha independência financeira para não dar trabalho para eles. E a prova de oficial da Polícia Militar é legal por isso, porque já naquela época do vestibular, você faz a prova, né? Já faz o vestibular, na verdade, na área, o curso superior na área de segurança, mas já recebe o seu salário, que é um salário que você consegue se manter, né? Então era esse o meu. Esse foi sempre o meu objetivo. Só que eu dei um azar danado, porque nessa época aí não teve prova. Ficou uns 3, 4, 5 anos sem ter essa prova. Uma época que ficou paradão. E aí eu não podia esperar. Aí eu fui fazer direito. Fiz direito, não queria fazer medicina de jeito nenhum. Fiz direito, mas tinha aquela vontade de ser policial. Então eu encontrei dois malucos na faculdade que também tinham essa vontade. Dr. Vinícius Oliveira. Hoje ele é procurador da Assembleia Legislativa, o irmão, manda um abraço para ele aí. Outros colegas lá que tinham essa vontade e a gente estudava de... Aí, meu irmão, a gente já começou na faculdade já naquele foco de vamos entrar para a carreira policial. Bom, alguma coisa vai sobrar para a gente. Como é que é o destino? Entrei em 2009, fiz o concurso para agente de polícia. Passei em todas as etapas, passei no teste físico, isso eu não sabia. Você sabia disso? Não. Passei no teste físico
E aí, quando saiu a convocação para entregar os exames de saúde, estava já juntando ali os exames, estava dentro do ônibus, recebi uma ligação de um colega, hein? Pô, ele também tinha sido aprovado, na época eu trabalhava na Prefeitura de Vitória. Eu já tinha passado num concurso lá. E o colega ligou, hein? Saiu um edital aqui que eu não entendi nada, cara. Você foi eliminado do concurso. Eu falei, o quê? Tá maluco? Pô, dentro do Transcor, aquela vida de estudante de direito. O cara tal. Com a mão no distintivo. Pô, bicho. Falei, o quê, cara? Não acredito. Aí eu fui ver a banca organizadora, né? Falou que tinha sido um erro lá na apuração e eu tinha sido reprovado. Eu não tinha feito a prova. Mas, pô, eu tinha feito a prova. Como é que você prova uma coisa que você fez? Vocês passaram por teste físico aí, sim, que não é filmado. Como é que eu provo que eu passei? Caramba. E aí? Aí eu entrei na justiça. Moral da história, até hoje esse processo não foi julgado. É mesmo? Foi pra Vitória, depois Vitória falou que não era Vitória, que era outro lugar, depois falou que na verdade era Brasília. Caramba. Aí esse processo foi pro STJ pra saber quem era o juiz que tinha que julgar. Mas é porque se você tivesse com uma bandeira do Brasil no dia, já tinha sido julgado, você já tava preso. Rapaz, então... Aí minha vida não podia que tocar, né? Tinha que tocar a vida, pô. Tinha que continuar a minha vida. Aí eu fui fazendo a caminhada. Desanimou? Deu aquela desanimada? Desanimei nada. Assim... Ficou frustrado, né? Aí, na época ainda não desanimei, não. Desanimei mais pra frente. Aí eu continuei trabalhando na Prefeitura de Vitória. Eu era cargo efetivo lá. Aí fui chamado pra trabalhar com o juiz na Serra. Fui assessor depois que eu me formei. Fui assessor. Aí eu dei um boom no meu conhecimento jurídico. Porque aí é... Trabalhar com juiz é você ter muito direito, cara, né, cara? Tudo, você faz tudo e você tem muito contato com o direito. Você não tem contato com a população, é só atender no gabinete direito, direito, direito. Então, eu dei um up aí no meu conteúdo jurídico. Devo muita gratidão a esse juiz aí que, poxa, foi um pai para mim. E aí eu comecei a fazer as provas para a Vera. Falei, pô, agora formei, tô com tempo de estudar e vamos. Aí eu, meu irmão, estudava 5 horas por dia, depois 6. Tava casado, solteiro? Solteiro. É, tem solteiro. Que ser, né? Eu estudava 12 horas por dia. Nossa, dedicação. Cheguei no nível de estudar que, assim, não dava para estudar em casa. Eu, como eu já trabalhava, eu aluguei uma sala para estudar. Caramba. Então, o que eu fazia? Eu saía de manhã. Você tava focado, né? Focado, meu irmão, focado. Tem que focar. Eu saía de manhã. Você não vai trabalhar de manhã? Você não sabe para... Hoje a gente não sabe, bota lá a farda para trabalhar. Eu saía de manhã com meu material de estudo e ia para a sala para estudar. Era a minha profissão. Caramba. E aí eu estudava até meio-dia eu saía, ia para o fórum, trabalhava até às 6, voltava para a sala de estudo das 6 até de madrugada. E aí eu citei o doutor Vinícius aqui, quantas vezes eu... Era 2 horas da manhã, 3 horas da manhã, e ele só estudava. Então, e eu trabalhava à tarde. Quando eu chegava à noite para estudar com ele de novo, pô, ele tinha estudado a tarde toda, já estava lá na frente. Aí, eu tinha que acompanhar, pô. Caramba. Tinha que me virar. E aí dava muitas horas de estudo, cara. E aí não tem jeito, cara. Tem que ter dedicação. E aí comecei a fazer muito concurso. E aí, assim, vamos fazer o concurso para delegado. Nada, eu fiz concurso para todo lugar do mundo. Aí, do Brasil, tava dentro. Fiz concurso para... comecei a passar para delegado em Minas. Passei na primeira fase, fui na segunda fase, tinha que fazer 24 pontos na discursiva. Eu fiz 23,5. Caramba! Fiz 23,5. Aí já começa, pô, bicho. Quase. O que tá dando? Aí você fica naquela. Cara. Eu vou pensar que eu tô perto ou vou pensar que esse troço não vai chegar? Bateu na trave. Aí fiz pro Paraná, passei na primeira fase, pancado na segunda. Delegado também. Delegado também. Aí fui fazendo. Aí. Chegou numa hora, cara, que eu falei bem assim, bicho, concurso para delegado não vai dar para mim mais não, eu desanimei. Porque é muita etapa e tô batendo na trave direto e depois ainda tem teste físico, exame, e o pior, cara, concurso para delegado parece que tem um karma. Todo concurso para delegado, cara, os caras entram com um processo na justiça e aquele troço trava. Para um ano, um ano, 2, 3 anos parado, aquele sofrimento, não chama. Aí quem passou no concurso anterior, se for nomeado, não vai pro. Porque assim. Ocupa a vaga? É isso. Cara, aí que mata. Aí você fica doido. Você fala assim, eu passei, mas tô fora das vagas. Mas se o fulano que tá na minha frente aqui for chamado naquele concurso que tá travado, ele vai ficar lá e eu entro. Aí você, rapaz, fica doido. Caramba. Você fica doido, meu irmão. Aí você para de estudar o conteúdo jurídico e vai estudar matemática, né? Fazer conta. Aí o que eu fiz? Eu falei, bom, vou tomar um rumo na minha vida, vou ser defensor público. Caramba. Porque as matérias eram parecidas, entendeu?
Eu falei, cara. O negócio é tudo a ver, trabalhar, né? Na lei, é. De algum jeito. É, porque né? Eu já tava naquela pegada, né? Não dava pra poder fazer outra coisa. Já tinha um conteúdo de uma bagagem já adquirida. E o que dava, assim, pra promotor e pra juiz é um outro nível de prova. Então, pra defensor público dava. Eu falei, vou fazer pra defensor público. E passei no fui passando no Paraná, reprovei lá na frente. Quase passei no Espírito Santo, bati na trave, mas não precisava bater na trave. Passei no Amazonas, cara. Passei no Amazonas. Rapaz, você tava metendo as caras em tudo. Aí eu falei, agora eu vou ser promotor, vou ser defensor. O Amazonas Guerra vem pra cá. Pare! É mesmo? Pare! Um instantinho, pare! Ó, aproveita agora, porque. Não, tem que dar uma parada, segura aí, mano. Não perde pensamento, não. Aproveita que a audiência tá muito alta, graças à sua beleza, e pede o pessoal para se inscrever no canal. Faz favor pra gente, delegado, porque tá bombando esse bagulho aqui hoje, meu irmão! Só venceu você o comandante Caos. Pra você ter uma ideia. Vamos bater ele, pô! Joga no nosso Instagram aí de novo aí, ó. Então pede pra se inscrever no canal e vai lá. Então abre a live do Instagram que nós vamos pedir aqui, abrindo um story lá. Ó, nós temos uma meta aqui hoje, rapaziada. Conto com vocês aí, hein? De Chabudei. Joga no centro de vocês também. Não, vamos entrar aqui nesse. Cadê? Falou em meta? No pera aí. Meta. Ah, não. Agora, não, então, vamos bater. Falou em meta? Não, vamos. Pera aí que eu vou saber qual é a meta. Botar pra arrebentar aí, não. Lá, a gente não sabe a meta, mas quando subir a meta, a gente dobra a meta. Dobra a meta. Mas eu vou falar agora. Pera aí, ó. Nós estamos nesse momento. Agora com exatamente. Cadê você, miséria? Sumiu. Ah, sim. 2.552 inscritos. Beleza. Qual é a meta? Vai lá. Ué, qual é a meta de quem bateu aí? Caraca. Do comandante Caos aí. Eu quero que a gente chegue. Todo respeito da gente. Eu vou ser humilde. Com todo respeito. Queremos chegar a 2.580 inscritos, tá bom? Então, rapaziada do Instagram, rapaziada do YouTube, posso jogar pra cima? Boas azuis. Vamos jogar aqui. O meu canal, os Bonas Azuis. Claro, aí, ó. Vamos unir força aí, vamos entrar nesse podcast que é estourado, que é bombado. Vamos entrar agora. Aí. Até a gente acabar aqui, a gente tem que bater essa meta. É, 2.000. Beleza? Eu penso alto. Combinado? Nós vamos chegar em 3.000 hoje. Opa! Vamos jogar o sarrafo aí pra cima. Tá pensando que é a Anitta aí. Anitta, não, você tá maluco, rapaz? O miserável falou que é o delegado mais feio operacional. Delegado aí. Mais feio operacional. Cadê? Compartilha aí, compartilha o link. Cadê o link? Soldado Ferreira. Joga o link. Opa, irmão, Soldado Ferreira. Fala que você é o delegado mais feio operacional. Bomba na rede social. Ferreira, me ajuda aí, Ferreira. Cadê? Me ajuda aí, joga no seu Instagram também pra galera entrar aqui nesse podcast e você vai vir aqui. Ele mandou R$5 só pra falar que você é o mais feio e operacional. Soldado Ferreira mandou estourado na rede social. É Ferreira, de lá? Joga no seu YouTube aí, joga no seu Instagram bora bombar aqui e você vai vir, vou trazer você aqui um dia. E mandaram desafio estourado. Aqui, ó. O Josué dos Santos falou assim, ó. Se bater 100 likes, o delegado vai correr com a gente no sábado, junto com o sábado Dias. Tem uma corrida. Aonde? Parque da cidade. Tá vendo me comprometendo? É, ó, 7, eu tenho 45. 4 compromissos sábado já. Quer ficar famoso? Que horas que é? Que horas que é? 7h45, Parque da Cidade. Da manhã? Na Serra, isso aí. Rapaz, como é que eu vou... Quer ficar famoso? Tem 3 aniversários pra ir sábado. Alguém vai perder o tem jeito, compromisso. Tem jeito. Manda um representante. Vamos voltar então. Vamos lá. Sobe aí na rede social aí, vamos bater essa meta. Eu vivo de meta. Deixa eu completar um raciocínio dele aqui. Que os meus seguidores sempre me perguntam... Por que você acabou o canal? Que é o mesmo pra ele. Você viu ele contando a trajetória dele de estudo. Uhum. Eu tive uma trajetória, mas não tão exigente quanto a dele. Mas eu tive uma trajetória de estudo. Esse cara quer chegar. Aí a galera manda assim, Dias, quando que vai abrir o concurso pra guarda? Quando vai abrir o concurso pra polícia civil? A galera tá preocupada, quando que vai abrir o concurso? Aí você vê um alienígena desse aqui. Isso é um alienígena. O cara que aluga uma sala pra estudar, pra mim é alienígena, não é da Terra. Fazendo isso, aí o camarada tá se preocupando quanto vai abrir o edital, doutor. Eu já vi polícia alugar coisa, mas fala aí, cara. Esquece. Certo é o cara alugar a mente, meu. Meu nobre, esquece quanto que vai abrir o edital e esquece fazer prova perto da sua casa. Você vai estudar agora pra todos os editais que abrir daqui pra frente e você vai fazer todas as provas daqui pra frente, dentro daquilo que é o seu sonho. Você quer ser GCM? Beleza, então você vai fazer todos os GCMs, porque é a mesma matéria. Agora, também, se você quer ser GCM, você vai estudar para GCM, você não vai fazer prova para... Não, quando é bom. Juiz, pra,
Entendeu? Banco do Brasil. Beleza, Banco do Brasil. Aí você, tá, você não sabe se você estuda matemática, você estuda, o que você vai estudar? Contabilidade? Só vou dar uma ideia. Põe o foco. Faz com o Banco do Brasil não que vai dar merda isso aí. tem cargos que dá para conciliar. Pô, vou fazer um GCM, mas vou fazer um CEJUS também, vou fazer um praça da PM. Beleza, dá. Segurança. Dá para fazer. Agora eu vou fazer para delegado, para oficial da... Oficial, não sei como é que é as provas, assim, mas é um cargo um pouquinho mais jurídico. Uhum. Dá. O que não dá é você misturar isso aí tudo. Você tem que ter um foco. Sim. E, meu irmão, e é estudar até passar. Exatamente. Se você estudar para aquele edital, você não vai conseguir dificilmente. Você vai estudar até você passar, meu irmão. Você vai isso porque você não conhece a minha determinação em fracassar. Você não conhece. Se você soubesse da minha determinação em fracassar, você não ia estar falando isso. Você é um sucesso. E aí, só claro. Para a gente fechar essa questão aí... E aí, quando eu desisti... Eu tô perguntando o edital já. Ó. É, aí. A resposta aqui é edital. Vamos lá. Quando eu decidi que eu não ia ser delegado mais, eu virei delegado. Caramba. Como é que é isso? Que doideira é essa? Eu comecei a passar para defensor público e aí saiu o edital, delegado Espírito Santo. Aí eu falei, pô, para minha casa, né? Voltar para casa, eu acho que eu vou fazer essa prova. Mas você já estava fora? Eu já tinha passado em outros lugares. Para delegado também? Para defensor público. Para defensor público. Mas você queria o Espírito Santo. Por exemplo, Amazonas é lá longe, né? Uhum. Mas o salário era top. Não vou nem falar aqui não, porque senão... Vamos falar, você é louco, rapaz. Então assim... Imagino. Ganhando bem, trabalhando pouco, que mal tem. Eu ia continuar trabalhando, ia continuar estudando, mas, pô, botando dinheiro na conta, né? Muito mais, né? 3 vezes mais do que delegado de Espírito Santo. É mesmo? Era isso o salário, entendeu? Só que Espírito Santo era minha casa, né? Meu quintal, né? Minha terra. Então eu falei, vou fazer. E aí, saiu para delegado de Goiás também, a prova era na semana seguinte. Falei, quem faz um faz dois. Fiz os dois. E fui passando nos dois. Fui passando. O teste físico foi o seguinte. Eu falei, pô, vai cair na mesma data. Fiquei, rapaz, aí também você tem que ter um pouco, você tem que ser cristão, né? Comecei a pedir a Deus, né? Senhor, pelo amor de Deus. Eu fiz um TAF na segunda e um TAF na terça. Caramba! Eu terminei o TAF do Espírito Santo. Pegou o avião aqui. Saí do TAF e já fui direto para o aeroporto, ali em cima da hora, nem deu tempo de tomar banho. Caramba. Pum, entrei no aeroporto, entrei no avião, pousei em Goiás, no outro dia de manhã, estava em outro TAF. Caramba. E aí aconteceu, e aí foi. Essa foi minha história de vida. E aí depois eu nunca mais quis saber de outra coisa. Vale a pena. Vale a pena todo o esforço. A galera que está ouvindo a gente aí, que como é que é o edital, para te dar uma motivada, mas tipo assim, não é uma conversa fiada, é um motivado de coração. Vale a pena hoje você ficar sem ir numa festa, você ficar sem, você furar talvez um evento de família, você dizer um não aí numa balada e ficar estudando. Porque lá na frente, você vai passar essa etapa, vai realizar seu sonho, vai aproveitar, vai ser muito feliz mais profissionalmente e vai poder ir. Vai poder aproveitar muito mais, né, cara? Pronto, cara. Eu falo isso com a garotada, né? Falo com os meninos, falo, esquece esse negócio de aproveitar a vida agora. Agora não é hora de aproveitar a vida, agora é hora de se preparar para a vida, mano. Depois você aproveita a vida lá na frente. E lá em Goiás? Nem. Chamou, você nem foi, nem deu as caras. Não, foi. Né? Foi? Aí aquela questão, Goiás chamou e o Espírito Santo só chamou um ano e meio depois. Aí você foi para Goiás. Aí eu fui para Goiás, eu tinha passado lá. Delegado porque, Goiás. Aqui era uma expectativa, vai que não chama. Lá tava certo, né? Lá tava chamado, né? E aí, gostou do lado da terra lá? Goiás é um estado muito próspero, né? Estado rico, a polícia tem muita moral. Salário bom. É, salário muito bom. Hoje é o melhor do Brasil, né? Exatamente, eu ganhava o dobro, né? Caramba. Eu entrei com 25, vamos falar rasgado aqui. Em 2014 eu entrei com 25 anos lá, fui para Goiás, ganhava meu primeiro salário, R$19.000. Ixi. Em 2014. Já tinha pego um valor desse na mão? Nunca. Sabia nem o que eu fazia com o dinheiro. Não tem 3 salários, comprei um carro novo. comprei um Honda Civic, teto solar. Por que um Honda Civic? Eu nem sei porque eu nem sei porque. Nossa, nem pesquisei. Honda Civic é carro de solteiro. É, mas eu era solteiro na época. Ah, não, garotão, novão, 19 milha na conta, pingando todo mês. De quem aí assim, valeu a pena, meu amigo.
amigo. Esses 3 meses de salário valeu a pena 3 anos que eu fiquei estudando aí. Valeu, pô, lógico. E aí... Não vou perguntar nem quantas novinhas ele conheceu. Nem vou perguntar. Não, não vamos entrar nesse papo. Não, porque um Honda Civic solteiro e com um salário bom... Alemãozão aí? Não quero nem saber. Alemãozão lá no Goiás? Pra galera que tá estudando, vale a pena. Vale a pena. Pô, é isso aí. Vamos para ter pergunta superchat aqui. Vamos lá. Vamos para a pergunta do superchat. Não, Rafael, direcionada para o senhor doutor aqui, ó. Rope, boa noite, senhores. Doutor, o que o senhor fazia da vida antes da polícia? Salve aí para os meus futuros colegas da GCM da Serra. Esse vai virar. Esse vai. Esse menino tem foco. Tá Rafael, meu irmão, tá focado para virar GCM. Fala aí, doutor, Deus, o que você fazia antes, além de conquistar corações? Deus te abençoe, Rafael, nessa caminhada, que você possa virar GCM. Da Serra, você quer? Beleza. E a gente pode trabalhar junto aí, né? Com certeza. Estamos te esperando, hein, Rafael? Estamos te esperando aqui. Dá aquela sugada. Mas é o seguinte, essa força de vontade sua aí tem que reverberar em dedicação, beleza? Estamos te esperando aqui. Vamos lá, o que eu fazia? Eu já era funcionário, eu já era servidor público. Antes de quê? Minha trajetória foi... Quando eu comecei na faculdade... No meu segundo período, eu passei no concurso para servidor da Prefeitura de Vitória. Então, já entrei lá, já ganhava um salário de ensino médio, né? um cargo mais baixo que tem na Prefeitura, eu acho que era. Mas eu já tinha meu salário, já era empregado, tocava vida para frente, concurso público, sempre foi minha meta. Deixa eu te fazer uma pergunta, doutor. Quando o Espírito Santo chamou, você nem pensou? Estava lá em Goiás. Quando o Espírito Santo chamou, ele deu glória. Glória! Receba! Quando. Vou reformular, engraçadinho. É que eu não resisti, desculpa. Não pode dar morte com sombra. Missão número 1 para todos que eu convidar para vir aqui depois. Mas ele levantou. Ferreira que tá ouvindo a gente aí, que levantou vai vir aqui. Bola, Ferreira, lembra disso. Não dá morte com sombra. Ele levantou a bola, ele mandou. Quando o Espírito Santo chamou, eu. Ai, deu glória! Não, mas ele tá alegrinho assim, porque ele tá famoso. Ah, é? Eu fui reconhecido em frente à Drogazil. Ele tá famoso. Um guarda municipal, de Vila Velha me reconheceu. Falou, eu conheço a sua voz. Caraca, o cara me conheceu pela voz. Bonito, cara da bonito do cara da guarda? Bonito, lindo. Lindo. Bom, tá na pegada então. O que foi, Chabudé? Chabudé, você tá muito calado. Chabudé falou o tipo de medicamento que você foi comprar lá. E o dia... E o Dias, o pessoal tá querendo saber por que você acabou com o canal. Mas deixa o delegado continuar aí, vai lá. E aí, doutor, quando a Polícia Civil Capixaba... Do Espírito Santo, pronto, tá bom? Mas melhorou. Força, né? Capixaba do Espírito Santo. Te chamou, pensou, pô, vou pra lá, não vou? Goiás, salário melhor. O que passou na cabeça? Ou nem vou não, pra casa? Um negócio acontece na nossa vida, né? Na verdade, assim, o momento político, na época, eu passei em 21º. Lá em Goiás eu passei em 10º colocado, fui chamado rápido. Aqui eu passei em 21º. E aí... na época tinha uma eleição para governador, foi bem na época da eleição para governador, e o governador em exercício, ele nomeou 20. Eu era o 21º. Então, na hora que teve aquela expectativa, vai nomear. E na época de eleição, você tem um prazo para nomear. Uhum. Né? Acho que são 6 meses antes da eleição. Então, em abril, o governador foi e nomeou 20. Eu era o 21º. Eu falei, bicho, tem condição, né, cara? Não é para ser polícia. Não é para ser do Espírito Santo. Aí, assim, eu meio que desisti. Aí deu abril, maio, junho, julho, veio a eleição, o governador perdeu. Eu falei, o governador agora não vai. Perdeu, vai... Não tem compromisso. Galera, vai organizar a casa para ele passar o bastão para o próximo. É o que sempre acontece, né? Mas não, nesse ano especificamente, o governador nomeou, lá no finalzinho do mandato dele, mais 20. E aí eu era o primeiro. Eu demorei 25 dias para tomar essa decisão. Eu tinha 30 dias para tomar posse. Uhum. Eu demorei 20 e poucos dias. Mas assim, pensei. E na época, minha namorada, hoje minha esposa, teve um peso muito grande. Ela era daqui. Teve um peso muito grande nessa escolha, né? Na época, a gente era namorado e o meu retorno foi assim, vamos casar. Não era apenas uma profissão, já era uma escolha de profissão, né? De vida, de família, de tudo. E foram 20 e poucos dias conversando muito com ela e acho que foi uma decisão tomada assim, eu sou cristão, evangélico, protestante,
acredito muito que Deus tem que estar sempre nas nossas decisões. E ali foi uma decisão acertada. Uhum. Quem não estava dentro disso, desse processo, hoje fala, ah, você é doido. Muito bom, você é doido, pô, você deixou um salário de gigante, um dos maiores salários do acho que é o segundo maior, o maior salário. Hoje é o maior. É, a Polícia Militar é o maior, né? Para vir para o penúltimo. Caramba. Para mim, penúltimo, porque o Santo hoje é o penúltimo salário em termos de delegado de polícia no Brasil, a nível de Brasil. Uhum. Dos 27 estados, nós estamos em 25 em termos de salário. Então, mas assim, eu não tenho arrependimento nenhum, foi uma escolha acertadíssima e constitui minha família, hoje a minha esposa, meu filho, enfim. É, foi muito acertada essa decisão. Cara, quando o homem toma decisão pensando no dinheiro, a decisão dele é errada. Furada. Cara. É furada. Furada. E o cara, para entrar nesse tipo de atividade profissional, que eu já passei, vocês estão aí, cara, o cara tem que ter chamado. É chamada, é sacerdócio, não é... eu escolhi uma profissão, na verdade, é ela que escolhe a gente, né? O cara que escolhe essa profissão vai ser frustrado. Para a gente conseguir chegar no nível de estar aqui no Pou Bandcast, é porque você tem que entrar, meu irmão, cara, com sangue na veia e dia após dia conquistar o seu espaço. E sem desdenhar, porque aqui é um podcast dos verdadeiros heróis. Tem história. Outra história para nós. Meu nome é Nerd. Mas é porque, Said, você já foi policial, você sabe disso. É muito mais fácil, digo assim, você entrar na administração pública e se esconder. É. Pelo menos você não vai tomar processo. Quando você começa a trabalhar demais, você fica muito em evidência. E aí você tem umas dores de cabeça que faz parte. Uhum. Então, para hoje a gente estar aqui, eu falei, muita cadeia, né? Eu e o Chabudé temos vários vídeos aí memoráveis, né? Que viralizaram no Brasil todo. Então, a gente está aqui porque o podcast é bom e o doutor aqui é bom, a equipe é boa, a guarda da serra é boa. E a resenha é bacana também. E a resenha é bacana. Pô, sabe o que eu acho bacana do Paul Bankcast? É, não é puxando sardinha pro lado da gente, não, mas é uma observação que vale a pena a gente colocar. O Paul Bankcast, ele veio para dar voz à polícia, o policial, né? E, cara, todo mundo que vem aqui não vem com conversa fiada, né, Vitor? Não, nada uma de galera, ficar... Pô, uma galera boa, uma galera... Pô, que tem história mesmo. Nada de ficar falando que tomou 15 tiros de fuzil e saiu andando. Nessas uma galera paradas... que tem história bacana, sim, bicho. É realidade, né? E mostrar também, doutor, a realidade da polícia. E falando em realidade de polícia, quando você assume a função aqui no estado, foi enviado para onde primeiro? Qual foi a primeira bronca, primeiro lugar? Posso cumprir um primeiro aqui antes de responder? Fica à vontade. Aqui, eu preciso de mandar de novo um abraço pro Ferreira. Acho que essa é a mensagem que ele mandou tem um tempinho já. Soldado Ferreira. Tá aqui, ó. Quero ver se você vai mandar um abraço pra mim. Tá mandado aqui o abraço, Ferreira. Até porque você acabou... Nós estamos aqui resenhando. Vai. E ele acabou de me mandar uma mensagem aqui, ó. Doutor... O cara meteu um assalto aqui, tá aqui, ó. Mandou aqui a foto. Cadê você aqui pra receber a ocorrência? Não. Ele mandou aqui a foto do ladrão. Eita! A qualificação do ladrão. Eita. O endereço do ladrão. Essa beleza? Fera, é assim que funciona. É da Serra? Não, né? Deixa eu ver. Não, é de lá de Aracruz mesmo. Ah, graças a Deus. A nossa parceria, sim. Então amanhã de manhã já chego. Já tem uma missão, né? Já tem uma missão redondinha. Aí, entendeu, Ferreira? É um abraço dobrado. Ah, é pela amizade e pela sua informação, né? Agora, caraca, beleza? Esse ladrãozinho aqui já tá na goma. Opa! Beleza? Tá na goma. Ah, manda um recado, doutor. Nós vamos prender ele junto e vamos marcar aqui depois a galera do Povo Podcast. Essa fera aí, bicho, às 8h32. Ao vivo? Ao vivo aí, quem sabe faz ao vivo, bicho. Aproveita e manda um recado pra ladruagem lá. Aqui não, ladrão. Aqui eu não, acho ladrão. Que a ladruagem tá bem assim. Pô, o doutor tá lá no podcast? Vamos aprontar. Vamos aprontar, pô. Vamos aprontar. Mas só que deixa. As equipes estão na rua. Pô. Deixa aprontar que a galera tá lá. Veio o doutor, não veio a polícia. O meu estúdio nunca foi tão protegido que nem hoje. Tá então, subindo aí a visualização? O quê? O tanto de arma de fogo que tá presente aqui. Sim. Vamos lá. A pergunta é: qual foi a minha primeira localização? Como delegado ou como escrivão? Como delegado. Como delegado foi do Plantão da Serra. Eita! Não ali é fácil. É pesado, hein? Plantão da Serra não é fácil. Ali é pesado, Serra. Hein? Trabalhava com o Sandy Mori lá, lenda aí, né? Pô, Sandy Mori, vamos vir aqui bater um papo. Cadê? Aí, pô. Ixi, com certeza. Ali tem história. Caramba. Eu trabalhava no plantão e ele em outro. A gente trocava turno, né? Eu saía
Quando eu tava saindo, ele tava chegando. Né? Dava mole pra ele. Ele tava chegando. De vez em quando tinha umas ocorrenciazinhas mais. Pô, ali na serra, mais quadrada. Ali na serra. Eu ouvia os policiais, mandava os policiais de volta pra voltar pra patrulha pra não sugar. Uhum. E dava uma enrolada, né? Pra poder falar com o Sandy Moura, assume essa bronca aí, que esse negócio aí é um problema. Tá assumindo o problema. Eu não vou não, pô. Ele já com a caça grossa, já respeitado na serra, passava a bola pra ele. Eu desenrolava lá dos polícias pra não agarrar, dos PMs, do GCM. E o restante eu ia administrando pra ele decidir. A decisão era dele. Saí, já aproveitando que ele falou do plantão da serra, agora eu quero te fazer uma pergunta. Já que você trabalhou no plantão e a gente na rua. Por que que uma ocorrência... Pessoal que pega ocorrência vai saber aí, ó. Por que que uma ocorrência... A gente fica agarrado 3 horas na delegacia. Eu vou ficar quietinho. Ai, foi. Não, é pro pessoal saber essa parte burocrática. Por que que acontece a gente ficar 3 horas, 4 horas agarrado... Chato pra caramba essa delegacia aí mesmo. Eu concordo, deve ser muito chato. Por que que acontece? Vamos lá. Vários fatores. Não tem como te dar uma resposta, né? Sim, objetivo. São vários fatores. Primeiro... eu vejo o seguinte, principalmente para aquela... Vamos lá, vamos tirar um pouquinho a sua pergunta. Vamos botar o lado da vítima, daquela pessoa que chega lá, ela chegou com sabudé, com dias, os caras recuperam a moto com pressão, o cara tá ferido pra caramba, a moto tá lá, opa, vou sair com a minha moto agora. Não tinha o seguro. Primeiro passo, sair. Os caras estão na rua, na adrenalina, correndo atrás, tiveram que fazer uma perseguição, às vezes tiveram que fazer uma abordagem mais incisiva, porra, se bater a viatura, eles estão enrolados. É isso um aí. Risco danado, entendeu? Pra essa parada, bicho, é maneiro, mas tem que ter pegada. Aí os caras passam por esse momento, aí 10 minutos depois eles estão na sala, com ar-condicionado, beleza, no computador, pra escrever tudo aquilo. A adrenalina foi embora, baixou a adrenalina. Então... ele tem que ter aquele momento de escrever. E outra coisa, não importa o que ele fez lá, o mais importante é o que está no papel. E outra se coisa, ele se vacilar no papel... Aí garrou. Meu amigo, ele está enrolado. Garrou porque aquele ele, papel vai para o vai pro delegado, vai para o promotor, vai para o juiz, vai para o desembargador, vai parar lá no... No Xandão. Ai, meu Deus! Deus o livre que agora falhou o nome que então, não pode ser pronunciado. Tem que ter um tempo para o cara escrever aquilo. Aquilo vai ficar eternizado. Uhum. Ainda mais hoje com o sistema. É. Eternizado. Então, tem uma demora. Beleza? Depois que eles entregam a ocorrência. Foi lá, entregou, passou aquele momento, ele vai lá entregar para o delegado. Hoje nós estamos vivendo um período do teleflagrante. Né? Então, vamos atualizar nosso raciocínio. É uma equipe que está em Vitória. Uma equipe robusta, uma equipe grande. De delegados e escrivães que atendem o estado todo. Uhum. Eles estão atendendo o estado todo. Dependendo do dia e da hora, vai ter um grande número de ocorrências. Aquele sabadão à noite. Então, por mais que a gente tenha uma média de horário, de ocorrência, tem eventos que fogem imprevisível. É, quem é que vai ganhar? Vamos supor que a média aí à noite seja, sei lá, 10 ocorrências. Aí tem um Mandela lá na Serra, tem um Mandela em Cariacica e tem um Mandela em Guarapari. Caraca. E aí? Ou então, lá em Guarapari, a Polícia Militar colocou mais policiais na rua lá, porque teve alguma situação, uma operação. Em tal lugar, em São Mateus, a PM também fez uma saturação maior e aí bombou. Beleza, que bom que bombou. Muita cidade prisão. Segura, muita prisão. Vai muito dar uma congestionada lá pro delegado... analisar aquilo tudo, entendeu? E outro fator, quando tem uma prisão, na mesma prisão, um assalto, pum, autor, um adolescente e um maior. Um maior. É comum isso daí. Sim. Né? Comum. Você foi lá, pá, o cara meteu assalto, deu a cana, recuperou, pô, prendeu um de 19 anos e um de 15. Ah, pá, o trabalho dobrado. Porque você tem que fazer um procedimento, um inquérito, uma investigação, um processo, vamos colocar assim para ficar mais fácil. Pro maior e o pro menor. É. Entendeu? Desmembrar, tem, né? Você tem que desmembrar, cara. O do maior vai para um juiz, o do menor vai para outro. Então, uma trabalhinha. Um é preso, o outro é. Como é que é? Desgramada. É. Se tiver droga e arma, a droga vai pro canto, a da arma vai pro outro. Para poder fazer isso bonitinho, para não dar erro. E tem que ter paciência mesmo, não adianta. Tem que ter, cara. Porque se qualquer coisa que for feita errada, tanto na entrega da ocorrência, porque o doutor, ele tá lá na delegacia.
Aí eu preciso transcrever tudo aquilo no ele papel. Precisa entender o que aconteceu entender. Pra ele tomar a decisão. Eu tenho uma base, mais ou menos, do crime que foi. Sei lá, tráfico, posse. Ele vai ler e ele vai também entender. Ou ele vai concordar comigo, ou, né? Às vezes pode ser tráfico, já que é posse. Tipificação penal lá, o que ele é que vai. E aí só nisso de eu entregar o conhecimento ali já vai uma hora e meia. A minha parte. Aí agora vai pra parte deles. Né, da Polícia Judiciária, que também é mais isso. Por isso que a galera sempre pergunta, por que que demora tanto na delegacia? Aí se for aquele flagrantão, vai ouvir, né? Vai ouvir pois ainda, é. E aí, todo assim, mundo. E aí, com todo respeito, a gente é rápido ainda. Por que que a gente é rápido? Porque você vai pensar o seguinte, nós demoramos, vamos por 5 horas, essa parada toda, desde a hora que ele chegou até a hora que todo mundo foi embora. Beleza. O que que é feito na Justiça um ano depois? Caramba. Eles pegam aquele depoimento... Vê se eu estou errado. Sim, pode Dias. Falar. Foi isso. Foi isso. A única diferença é que vai ter um advogado lá com a faca nos dentes para defender o cliente dele. E talvez faça algumas perguntas. E que hoje esse advogado, se aparecer na delegacia, ele também tem o dever, o direito lá, o direito de acompanhar e de fazer pergunta. Então, até nisso. Então, assim, o que os caras demoram para um ano, dois, para poder instruir o processo? Você tem que fazer na hora, gente. Faz 5 horas, 4 horas, irmão. E rapaz, assim mesmo. Eu já fui em audiência, fui chamado em audiência, que o juiz perguntou um negócio. Falei, excelência, não me recordo. Aí perguntou outra coisa. Falei, excelência, não... Não dá. Infelizmente, eu não me recordo. Demora. Ela falou comigo. Tá com problema de memória, meu filho? O senhor tem problema de memória? Eu falei, não, excelência, que essa ocorrência tem 4 anos. E eu faço isso todo dia, então fica difícil, né? Então, é aquele negócio que o senhor falou, né? Os caras têm tempo pra caramba, né? Rapaz, e é muito engraçado, né? Você chega lá no fórum, você senta... Podia economizar. Aí ele lê o boletim de ocorrência pra você, aí... É isso mesmo que aconteceu? Sim, excelência, é isso mesmo que aconteceu. Aí o advogado quer fazer perguntas? Ah, quando quer, tenta te pegar ali alguma coisa, você responde. Ah, tá bom, você tá liberado. É assim mesmo. É desse jeito. É mesmo. E aí no plantãozão lá, só pauleira? Só pauleira. Na minha época, eu fui delegado de plantão lá, não era virtual, não. Era pauleira. Computador. Né? E na serra é diferenciado, né? Diligenciava muito lá? A equipe era pequena, né? Eu passei uma época lá, que foi uma época que a Polícia Civil estava com um quadro muito reduzido. Então não diligenciava muito, não, para ser sincero. Uhum. Fui na diligência lá de... Meu Deus. Emocionado, né? Chegando na delegacia, aí... Olha essa diligência, foi a minha primeira troca de tiro. Minha primeira troca de tiro. A primeira troca de tiro a gente nunca esquece. Nunca, né? Esquece. Não, e nem o sutiã. Nunca esquece. E nem o primeiro sutiã. Uhum. Era uma noite, dia 1º de janeiro. Na noite não, era dia 1º de janeiro, era no final de semana, 1º de janeiro. De manhã, sumiu o plantão, tava tranquilo lá, os policiais tranquilos. Hoje é uma danada, né? Hoje tá... Todo mundo naquela ressacona, né? Aí, 31. Aí chegou uma mulher lá, uma senhora. Hein, tava colocando umas bolsas aqui no meu carro ali e acabei de ser assaltada. E o bandido deixou o carro que ele tava lá. Ele saiu de um carro, entrou, me assaltou, pegou meu carro e foi embora. Aí eu falei, opa, o carro do cara deve ser roubado também, né? O cara devia estar numa fuga, abandonou um carro e meteu outro para meter o pé. Fomos lá no local. Quando a gente chegou lá e tinha acabado de assumir o plantão, a gente foi procurar, bom, qual carro que a gente vai? Aí, enfim, entramos numa viatura, não estava legal. Né? E na terceira viatura que a gente entrou, vamos lá. Eu não sabia direito onde que era. Quando a gente estava chegando no lugar, logo saindo ali do DPJ da Serra, tem o terminal, e para o lado direito, eu acho que foi feita uma obra. Sobe uma ladeirinha assim, tinha era um terreno vazio, que as pessoas andavam muito a pé ali, que saiu de uma garagem embaixo. É até hoje. Até hoje é vazio ali? Tem umas pilastras ali? Sim, sim. Uma obra que começou, acho que foi feita umas pilastras e parou. Está embargado até hoje. Até hoje, beleza. Ali, o carro... A mulher falou assim, o carro do bandido ali... Aí eu falei, beleza, tava pra frente ali. E tinha um cara andando, que era uma matinha com um monte de trilha. O pessoal passava lá pra poder cortar caminho, né? A gente foi chegando e o cara andando lá na frente. Com um jaleco cinza, tipo de trabalhador de empresa, que jalecão do mecânico, de trabalhador de metalúrgica. Quando o cara chegou do lado do carro, assim, na porta do motorista, o cara meteu a chave na porta do carro. Caramba. E era, ah, o ladrão, pô! Aí eu falei... Aí na hora que ele meteu a chave do carro, ele tava de costas pra gente, né? A gente tava atrás dele, ele não percebeu. Na hora que ele... A gente tava um pouco longe, a gente tava, sei lá, uns 50, 60 metros longe. Na hora que ele meteu a chave no carro, aí ele ficou de lado, ele viu a viatura lá atrás, lá no fundo. Ele tirou a chave
Deu uma de que não era com ele. Uhum. E voltou a andar. Aí, quando a gente foi abordar, lá não dava pra... A viatura não conseguia ir chegar perto dele. A gente teve que desembarcar e ir a pé. E aí, meu irmão, aí o pipoca acendeu. Na hora que ele começou a correr, que a gente começou a correr atrás dele, ele já deu o primeiro. Sentou prego. E o prego foi sentando o prego ali até lá embaixo. Quando chegou, nós não conseguimos prender esse cara. Quando chegou, tinha uma garagem. Lá embaixo tinha tipo uma matinha saindo no asfalto. E aí a gente teve que tomar uma cautela, porque nós estávamos em dois. Tivemos que dar uma fatiada, né? Na hora de descer lá, a gente perdeu ele um pouco do campo de visão, que era tipo um morrinho. Quando ele começa a descer, a gente estava subindo ainda. Some, né? Aí ele subiu, perdemos a visão dele. Chamamos um reforço, para ser policial lá, foi nota E, mas nós não conseguimos achar o cara. Esse cara ganhou. Mas ali foi meu rapaz, ali foi meu... Ali foi o batismo. O primeiro você sente um troço diferente, depois você... Depois costuma, né? Depois você vai, né? Depois você vai. Uma hora de podcast, está na hora de ler os comentários pessoas, porque tem muita gente comentando, xingando, se divertindo. Maravilhoso. Vamos ver, começar com alguns aqui. E aí eu vou colocar na tela aqui para vocês interagirem com a gente, os comentários. Nossa, é comentário para dedéu. E muito deles, inclusive, o pessoal quer saber de curso. É o povo que quer curso. Vamos lá, deixa eu começar aqui. Tem um abraço para Ediana de Freitas. Eu disse para ele que ele é muito elétrico. Não sei de quem ela tá falando. Tá falando de você, será? Doutor. Ou de mim, não sei. Não, não, O pessoal tá querendo saber, a gente, Dias, por que você parou com o seu canal? Aí, tá aí o Ronaldo Filho. Então, galera, o canal tá pausado porque quem mexe com edição de vídeo aí sabe como que é complicado. Boa. E eu tinha a intenção de colocar episódios de pelo menos 15 minutos. E aí, né... Tive alguns problemas com câmera, minha câmera estragou, mandei por certo, voltou, mandei de celular. Xabudé agora tá com a câmera mais nova. Oh, e aí a gente pretende agora, se tudo der certo, voltar a gravar as ocorrências, editar e postar que episódios. Maravilha. Que é o que a galera gosta, quer. Cara. Porque por mais que eu tenha crescido no Instagram e no TikTok, né? O TikTok lá tá, já bateu mais de 100 mil. TikToker. Você é TikToker. Não, mas eu não danço. Ai, TikToker. Não, eu não danço. Você faz o que é o TikTok? Ocorrência. Doutor, ocorrência no TikTok. Tem ocorrência no TikTok. Dá aquela enquadrada de delegado. Você tá de brincadeira. É porque geralmente dá aquela enquadrada, delegado. Quem viraliza em TikTok é quem dança, entendeu? Olha lá, olha lá. No meu não tem nenhuma dança. A cara do homem, a cara do homem. A carinha dele. A carinha. E eu só criei o TikTok por causa de Xabudé. Eu não, o Dias. Jogou pra mim. Jogou pra mim. Ô, Dias. Não tem como cortar, não? Não tem como. Claro. Tá ao vivo, tem como colocar esse ao vivo. Não dá o jeito de apagar do mundo. Isso é uma vergonha. Ô, Dias. Eu não tive a oportunidade de ver a cara de decepção do doutor quando ele não passou na prova aqui. Mas, deve ter mas sido eu parecido. Vi uma cara de decepção agora ele olhando pra você. Eu vou sair daqui preso, né? Bota o grampo nele. Vamos lá, Leandro, vamos pros comentários. Vamos lá, brinca TikToker, é cada um. Mas o canal vai voltar, galera, beleza? Aí, show de bola. Vamos lá pro próximo, Dias, volta com o canal, o pessoal pedindo. Caluan, falando em política... O Dias já pode vir como candidato a vereador da Serra. Excelente profissional. Caraca, já te colocaram... Galera, se eu viesse, vocês votariam em mim? Eu transfiro o voto, eu transfiro o meu título. Aperta aí, doutor. Aperta aí. Isso. Fazer bagunça. Isso. Lá de Aracruz fazer bagunça. Isso. Derruba, quebra. Vamos. Vamos lá, Maia. Tá nervoso, filho? Relaxa aí. Vamos, é que o papo tá bom, pô. Tem história pra caramba. Calma, tem que ler. Vamos lá, o Dias e o Xabudé, os brabos da Serra, o DJ Samuca. Mandar um salve pro DJ Samuca, ele sempre me cobra. Eu acabo esquecendo do DJ Samuca. Obrigado pela força. Quem mais? Não. Opa, boa noite. Aqui tá falando aqui o Ronaldo Filho. Opa, boa noite a todos. Pergunta pro Dias, porque. De novo, né? Já respondeu. É muita gente. Os GCM doido pra falar alguma coisa. Eles estão quietos porque tem uma pessoa superior hoje. Então eles têm que calar. Hierarquia, né? Hierarquia tá aí pra isso. Né? Aceito o desafio, Dias e Xabudé, de correr no sábado. Tá convidado. Tá, pessoal, rapidinho. É sábado, Parque da Cidade, 7h45 da manhã. A gente vai fazer uma corrida de 3 km. É pra dar uma despertada na galera que quer fazer o TAF pra polícia, pra guarda.
E aí a gente vai correr. Ah, eu vou puxar uma turma e o Chabudé vai puxar outra. Quem quiser tá convidado. Eu vou puxar outra. Olha, tá bom? O Josué dos Santos me dando dicas. O Josué dos Santos me dando dicas de produção. Muito obrigado. A câmera do Dias está focando o microfone. Eu sei, mas é porque a gente mudou de estúdio. Então tem muita coisa faltando aqui ainda. Vocês lembram que tá faltando as telas? O problema é a iluminação. Então não adianta. Não tem nada que eu faça que vá fazer essa câmera aqui focar enquanto eu não mexer. Mas semana que vem vai estar melhor, né? Vai estar melhor. Então dá para ver ele aqui. Olha que bonito aqui. Dá pra ver ele de perfil com essa barba cirurgicamente produzida. Valeu, Josué. O Lucas falou assim, salve, esses aí são a elite, brabos da serra. Raul Victor não mandou um superchat, mas vou ler a pergunta dele aqui. Opa, boa noite, tenho 22 anos, fiz meu primeiro concurso final do ano passado, fiquei na redação da Polícia Militar do Espírito Santo. Após isso, a minha noiva engravidou. Alguma dica para manter o foco e a disciplina? Olha o que você vai falar, hein? Deixa deixa ele responder. Fica na sua, Leandro. Ele ia falar. Você viu a cara dele já? Eu pensei no que ele ia falar. Vai, doutor. Fala o senhor. Fala aí, doutor. Sou um cidadão mais sério. Fala que você é uma pessoa séria. Eu sou babaca demais. E eu ainda sou charado, doutor, né? Sou Leandro. Mas eu sou Leandro do mal. Fala aí, doutor. Olha, Raul, você tem um motivo a mais, né, cara? Você vai ser pai, né? Você é filho. Pô, você tem um motivo a mais. É, assim... Você é novo, você tem 22 anos, cara. Você tem tudo pela frente. Tá vendo, sombra. Leandro? Olha o que sombra parceiro aí, bacana. Você... Agora eu tenho certeza que você não. Não, saiu do foco e engravidou, mano. Olha você só, viu, né? Se você, meu irmão, passou, quase passou, você tá na linha. Você tá na linha de tiro, cara. Você vai fazer o próximo curso pra PM, você vai fazer o próximo curso pra PC e o próximo concurso pra Polícia Federal. E vai passar. Ou na GCM também. E vai passar. Mantém o foco, passar. Filho. Vai, meu irmão. Vai conseguir. E desculpa a brincadeira, eu sou babaca. Não liga, não. O Arthur Matsukati, ele tá desesperado aqui, mandou umas 300 mensagens dizendo: boa noite, delegado Leandro, eu sou o Arthur Matsukati. Tudo bom? Ele falou de novo umas 30 tudo vezes aqui e mandou um boa noite, garoto delegado. Bom, visitou a gente lá, tirou uma foto esses dias. É mesmo? Lá na Barra do Riacho, da Cruz. Falando em garoto, tá, eu vi acompanhando as redes sociais do senhor lá. O senhor faz trabalho em escola, dá uma moral pra garotada. Fala um pouquinho disso aí pra nós. Então, esse trabalho é muito bacana. Trabalho em escola, trabalho com palestras lá. Porque é o seguinte, primeiro, a gente sai um pouquinho daquela rotina massificante nossa. Segundo, a gente aproxima essa garotada da polícia. Tira aquela ideia que o polícia é mal, vai castigar. Que o polícia chega lá pra poder assombrar, pra poder esculachar e tal. Terceiro, a gente tira aquela ideia de que o traficante que anda todo errado é o bambambam do bairro. Bacana. Corta isso na alta. E a gente bota ele, os traficantes, lá embaixinho. Entendeu? Porque o comportamento dele é de rato e não de... De herói. De herói. Que os caras consideram herói, né? Isso aí, Sombra. Então, assim, várias vertentes aí, né? Dentro disso, a gente mata a curiosidade, leva uma brincadeira e leva muita informação. Eu tenho palestra sobre... violência doméstica, estou querendo fazer uma agora sobre uso de internet, fakes e joguinhos de internet e tal, também uma voltada nisso aí, cibernético, mas a nossa forte mesmo é sobre drogas. A gente dá uma injeção de conscientização na rapaziada aí, que a galera sai meio balançada. E é bacana porque o pessoal pensa que segurança pública se faz com arma na cintura e baculejo na favela. Segurança pública começa fazendo assim, cara. É educando. Eu acho que a arma mais eficaz para a segurança pública é a educação, cara. Eu sei. Eu ia até comentar isso, Said. Quando você, às vezes, combate lá, eu falo no prézinho, igual o doutor vai nas escolas, faz esse trabalho, além do trabalho dele de investigação da polícia. Ele está evitando que crianças ali se tornem futuros criminosos. Ele está colaborando para isso, para evitar. Então, isso é importante. Vai dar menos trabalho para ele lá na frente. Eu e o Chabudé, a gente não é muito de passar em escolas. Na última escala, o Chabudé pode até confirmar, a gente foi numa escola que tinha recebido uma ameaça de ataque. Não, e bacana, aconteceu em Aracruz. Depois que aconteceu em Aracruz, a gente começou a ficar mais perto. Falei, Chabudé, vamos passar lá, irmão? Você fecha comigo? Vamos passar lá? E era a escola que tem adolescente. Falei, irmão, o pessoal nem vai querer saber da gente. Quando a gente entrou na escola, juntaram em cima do Chabudé de um lado, eu fui no banheiro juntarem pra cima de mim no outro, querendo tirar foto, nós somos seu funk, não sei o que e tal. E aí eu acendi o alerta, falei, Chabudé, vamos começar a passar mais nas escolas agora, porque se a gente tá virando exemplo e referência, a gente precisa combater isso na escola. Caraca, salvo de palmas, e foi da tua cabeça.
Ninguém chegou, faça isso. Vocês não, decidiram. Não, a gente foi e falou, vamos aí, passar. Salva de até porque cara, nem era gosto. Mas é exemplo. Eu gosto disso. Não, exemplo, eu gosto disso. Pô. O cara foi lá, foi proativo e decidiu fazer. Porque viu que dá certo. Semana passada, né? Foi. Houve uma denúncia de que teria um ataque à escola. Tal, que é um contra a professora todo. De uma escola. E aí me mandaram à noite. Eu não publiquei porque eu não queria gerar pânico. Porque depois que aconteceu lá em Aracruz, a gente viu como uma parada é séria. Não, eu não tô sabendo o que aconteceu em Aracruz. Vocês podem falar um pouquinho? No dia eu tava de escala. O doutor ele vai conseguir falar melhor. No dia eu tava de escala. Foi o senhor que fez a empresa de um inquérito lá, que tocou a investigação lá, não foi? Foi, não, quem tocou o inquérito foi o doutor André. Foi uma força-tarefa que a gente fez, é, eu e ele, e o doutor André. A gente pode comentar depois aí. Tá, é só concluindo. Depois que aconteceu lá em Aracruz, e eu tava de escala no dia, meu Instagram não parava. Dias, ó, aconteceu isso em Aracruz. E a gente achava que era ataques simultâneos em várias escolas. Porque até então, o Chavudé, não sei se você lembra, tinha uma Linhares, outra escola, né? Em Linhares. Falei, mano, o que tá acontecendo? Você lembra aquele dia? Eu vou ter aqui, ó. Peraí. Aí o doutor já me mandou mensagem. Dias, fica atento nesses carros aí que se descer pra serra é de vocês. Eu falei, doutor, vou pedir autorização, vamos subir pra Nova Almeida, não vai passar nem um cachorro naquela ponte. E aí subimos pra Nova Almeida, começamos aquele trabalho de toda hora, troca de informação. Abordaram até um carro em Nova Almeida. Abordaram o carro. E esse carro era a mesma característica do carro que tinha vindo de... Utilizado lá, tanto né? É que o cara abandonou o carro em Nova Almeida e pulou na água. A gente não entendeu nada. Eu falei, mano, o que esse cara tá pulando na água? Tá fugindo o quê da polícia? Coisa de louco aquele dia. Eu nunca tinha visto nada daquele. Você não sabia, não. E o Said, vamos ser sinceros, quando a parada acontece com criança, mano... Cara... Putz, grilo. Assim, dói no coração. E a gente quer... Parece que a gente... A gente não quer descansar, a gente quer pegar. E todas as escolas particulares e públicas, os pais foram buscar as crianças. Então, foi um pânico geral. Mesmo acontecendo em Aracruz, o pessoal de Serra também... Isso então faz ficou... quanto tempo? Ah, tem o quê? 2 meses? Não, caraca, menos, não tem mais, não. Tem, mais. Eu tem quanto não tempo isso? Não fiquei ligado então, nisso. Tô tentando achar aqui a data aqui pra poder achar a mensagem. Achou, né? Eita! Toma! Que dia? Dia 25 de novembro. 5 de novembro. Tá aqui, novembro. Ó, tá aqui, ó. Cadê? Tá aqui, ó. Aqui, ó. Aí, isso aí, ó. 10h20 da manhã, foi umas 9 horas. Uhum. Foi um negócio de doido. 10h20 da manhã, já tava em contato com esses caras aqui, ó. Tá aí, ó. Era o carro, a foto do carro. E a gente trocando informação. Ó, ó. Rapaz, é. Eu Cruz, que eu tô vendo Fox, amarrentado, alguma coisa assim, mandei pra mim, por gentileza. Dias, esse carro aí, Dias, tá de serviço? Esse carro aí. Mas evita publicar demais, guarda pra você e pra sua equipe aí. Total, doutor. Beleza, doutor. Tem viatura nossa, Nova Almeida? Eu tô mais longe. Mas qualquer informação a gente vai trocar. E aí foi. Vambora. Toda hora. Bacana, velho. O pessoal da PM também. Pô, merece palmas, merece? Palmas merece para esses rapazes maravilhosos. Pô, muito bacana, viu? E vou te falar uma coisa. É. O que ajudou a pegar o camarada que eu senti foi Instagram, denúncia no Instagram. Meu amigo que chegava no Instagram toda hora, as coisas chegando em tempo real, aí a gente passava a trocar, via que era mais verídico, né? Uhum. E ajudou muito. Instagram hoje é uma ferramenta muito importante, né? Você sente excelente. Isso lá em Aracruz? Excelente, excelente. Mas doutor, lá, como é que foi lá a situação lá? Como é que foi? Conta aí pra gente o dia lá, como é que foi? Não tem como falar desse episódio. Em casa, num podcast, na praia, na esquina, numa reunião de família, no aniversário, sem se emocionar, sem realmente dizer que, assim, que é um propósito, acho que, de Deus, da gente estar no lugar certo, na hora certa, e uma sensação de uma tristeza enorme por conta desse episódio, mas também uma sensação muito gratificante de competência, de dever cumprido de toda a minha equipe, de todos os policiais que estavam com a gente lá. A gente só conseguiu dar essa resposta porque nós já vemos de algum tempo criando laços com policiais de outras instituições. Uhum. O que eu vi lá nesse episódio foi uma força de vontade tremenda dos agentes de segurança pública do Espírito Santo. Eu acho que o capixaba tem muito a se orgulhar da polícia que tem, civil, militar, dos guardas, da PRF, muito. Porque, bicho, os caras são nossos policiais, eu tenho dito isso onde que eu falo. O maior, a gente tem recurso material, a gente tem viatura, a gente tem armamento, mas o maior valor que a nossa polícia tem são os seus policiais. São bons, né? Os caras são dedicados. O que eu vi lá, quando a gente chegou, eu recebi uma ligação, era 9 horas da manhã, estava indo para o trabalho, sexta-feira, cara,
sexta-feira, numa sexta-feira assim. Aquela sexta-feira foi uma sexta-feira que a gente programou de ser uma sexta-feira light. Caramba. Os colegas tinham um evento para poder ir, institucional, Linhares, todos iriam para esse evento. E combinamos de eu segurar lá as delegacias para os colegas irem no evento. E quando estava indo para a delegacia, eram umas 9 horas, eu estava chegando na delegacia, o telefone tocou. O policial militar que estava lá na escola, atendendo a ocorrência, doutor, pelo amor de Deus, um ataque aqui na escola e tal. Cara, vem todo mundo para cá, e assim, você não acredita. Falei, hein? Falando o quê? Tá passando mal? O que você tá precisando? E o cara não conseguia falar. E eu não queria entender. Porque aquilo era verdade. E ele também não conseguia falar. Ah, tem pelo menos. Coisa que a gente não espera. Tem, né? Muita gente morta aqui e tal. Ele tava entrando na escola naquela hora. Ele não sabia nem a dimensão do problema. Aí desliguei o telefone assim, falei, bum. Aí o telefone tocou de novo. Já era o pessoal do serviço reservado do 5º Batalhão. Eu tô confirmado aí em uma tragédia lá em Coqueiral. E vamos todo mundo para lá. E a gente não sabia o que tinha, cara. A verdade é essa. Aí eu olhei para um lado, olhei para o outro, meu telefone já começou a tocar, um pânico na cidade. Pai querendo tirar filho de escola, atacaram não sei aonde. Ah, atacou também, vai atacar Santa Cruz, que é um outro. Vai atacar. Ih, tá atacando aqui também no centro, tá atacando aqui no centro de Aracoia. Começou assim, um desespero, cara. Meu telefone tocou e as pessoas ligando. Hein, é verdade isso? Parece que. Não, parece que atacou aí. Você deu dentro do carro para trabalhar, parece que atacou em outro lugar também. Aí, meu irmão, o que eu vou arrumar aqui? Você não consegue nem pensar o que fazer, né? E aí é aquele tirocínio que todo policial tem que ter ou deveria ter. Vamos decidir. Tem que decidir. Meu irmão, eu olhei para um lado, olhei para o outro, já peguei esse telefone e falei, irmão, o que eu posso fazer aqui agora é minha rede social. Joguei para cima, já tranquilizei, mandei uma mensagem. Galera, aconteceu uma situação em Coqueiral, nós estamos apurando. Importante dizer que todas as forças policiais vão estar apanhadas nesse caso. Vamos evitar o pânico, vamos evitar a fake news e, principalmente, se você tiver alguma informação, manda para cá ou manda no 81. Agora é hora da cidade toda se unir. Mandei isso aí, era 9 e pouco da manhã, logo na hora ali. Pum. Esse vídeo até todo mundo foi baixando e foi jogando em jornal e parecia até que eu estava dando entrevista, mas foi um vídeo que eu joguei na rede social, no calor da emoção, numa fração de segundo, para poder decidir alguma coisa. No caos achou conforto. No caos achamos conforto e pedindo ajuda, né, cara? No caos e pedindo ajuda, que não tem heroísmo, não tem milagre. Tem que fazer. Tem que fazer. E aí já mandei um áudio no meu grupo da delegacia lá, todo mundo na base, vambora, quem tiver na base, vamos pra Coqueiral. E aí é verdade, falei, bom, não sei o que é, eu não sei, mas nós vamos pra Coqueiral. E aí foi embarcando uma viatura atrás da outra e fomos indo pra Coqueiral. Quando eu cheguei na Coqueiral, a nossa base fica mais ou menos uns 20 minutos do local do fato. Quando nós chegamos em Coqueiral, a PM já estava presente, o pessoal do patrulhamento estava tentando organizar o socorro, um monte de ambulância. E aí, quando eu entrei na escola, aquele cenário de guerra e de caos. Total de caos. Eu trabalho na patrimonial lá, era cuidado da construção de divisão. Eu mexo com ladrão. Resumindo, mexo com ladrão. E um colega lá, que é o doutor André, competente pra caramba, doutor André Jareto, um abração pra ele aí. Competente demais. Ele foi aquele cara. Ele, por exemplo, o doutor André foi um dos delegados responsáveis por aquele caso do pastor, lá em Niares, né? Enfim, tem um histórico aí de casos de resolutividade. Monstro também. Ele não estava lá na hora, ele estava num evento. Mas o caso era dele, né? A equipe dele estava lá. A equipe dele foi a primeira, foi uma das primeiras a chegar. E estava recolhendo as imagens do local. Bom, aí... E agora, né? Aí eu falei... Aí, os policiais, militares e civis, de folga disso, começaram a vestir farda. E ia com carro próprio, se juntava lá, todo mundo disponível. Os caras da Sejus ligando, doutor, meu time está à disposição, hein? Se precisar da gente. Os caras são bons, não, né? Não, vamos embarcar, a gente vai. Não tem, eu falei, calma, vamos tentar entender aqui. Os caras da Core, Vial lá, a turma dele,
já mandando recado que estava vindo, estava subindo. Estava deslocando. Estava deslocando, estava saindo de Vitória, entendeu? E assim, o que aconteceu? Os caras da PRF, cara. Pô, os caras da PRF também. Os caras da PRF, em tese, os caras estão lá para vigiar as BRs, né? Fiscalizar. Os caras estavam dentraço. Os caras são polícia pra caralho. Dentraço. Então, o que aconteceu? Quando eu cheguei na escola, eu tinha lá a minha equipe e os caras do serviço reservado. Aí um antigão lá, um antigão tem seu valor também, né? Nesse hora de caos, o antigão, ele... O antigão bota calma no... O antigão, ele domina no peito. Viveu muita história. E sai jogando. Rapaz, porque numa parada dessa, não adianta o cara ser delegado, ser coronel. Rapaz, é todo mundo igual, é unir força, tem que ter... Não existe isso, entendeu? O antigão, um sargentão lá, antigo, dominou do peito, me chamou no canto e falou, doutor, aqui na escola eu não vou resolver nada. Falou assim comigo, voz de experiência, assim, massa. Ele falou, hein, vão pro pau, vão pra rua. Bom, aí eu olhei no fundo do olho dele e falei assim, olhei no fundo do olho dele e falei assim, hein, hoje vale tudo. Hoje vale tudo. Nós vamos dar vida aqui nesse negócio aqui. Nós vamos resolver essa parada. Hoje vale tudo. Hoje vale qualquer coisa. É informante, joga pra cima e se vão desembolar a guerra. Bora, minha equipe com a sua. Peguei meus policiais, peguei a equipe do serviço reservado. Tinha uma informação de um aluno que tinha dado problema na escola. Uhum. Tinha tido um problema com a diretora, com a professora, enfim. Então era um suspeito ali, né? É, fomos na casa desse rapaz, chegamos lá, fomos muito bem recebidos pela mãe dele. É, autorizou a gente a entrar na residência. Entramos lá, conversamos com o menino. É, infelizmente, um menino que realmente era um potencial para fazer isso. É, o quarto do menino todo preto. Cara, um negócio assim, um negócio meio dark, assim, meio esquisito. É. Conversamos muito com a mãe dele e tal, com ele, mas não era ele. Estava dormindo, não era ele. Estava acordando. Isso já era umas 10, 10 e pouco da manhã. Nessa hora o polícia tem que ser psicólogo, tem que ser tem tudo, que né? Tem que ser gente? Tudo, tem que se inventar e tentar entrar na mente do garoto e pau. Aí não era. Aí bateu um papo com o garoto, não era ele. Dali, a gente conseguiu ter um outro suspeito. Aí fomos para outro suspeito. Chegamos na casa do outro suspeito, ele não estava em casa. Ele estava na casa da avó. Aí fomos para casa. Aí já foi enchendo de polícia. Quando cheguei na casa da avó, já tinha uma barca da Força Tática lá. Aí eu falei, ó, os caras estão aqui, tá dominado. E rapaziada, como é que tá? Não, aqui nós vamos ganhar o cara aqui, doutor. Não sei se é, se não é. Falei, bom, então eu vou pro outro lado. A gente vai se comunicando. Aí já partiu pro outro lado, com a minha equipe e com os meninos do serviço reservado. Aí apareceu um terceiro. Fomos na casa do cara, a casa tá fechada. Tinha a plaquinha lá do cara que tava alugando. Aí já começa, né? Desembola, liga pro cara e tal, onde é que mora, chama a casa do menino. Não era ele. Aí já não era os três. Aí já era. Isso aí já era por volta de meio-dia, por aí. Aí, não, então vamos olhar as imagens. Aí procura imagem, cada um procurando imagem. Aí já começou a aparecer algumas imagens do garoto na escola. Aquela equipe da homicídio. Até o momento vocês não tinham imagem. Não, ainda. Não. Tava aí, na brabeza mesmo. Isso. Aí a equipe da homicídio, que ficou na base, porque minha equipe da patrimonial foi pra rua, da homicídio ficou lá. A gente dividiu tarefa. A equipe do homicídio, hein? Levanta de informação e vai alimentando. Vai pra inteligência. Aí já pegou umas fotos, já pegou aquele 38 bonito na mão do menino, umas fotos do carro e tal. O carro não tinha a placa do carro. Vai daqui, vai de lá. Aí já apareceram três supostos carros. Aí, opa, vamos ver. Aí um carro era de um pai que ia fazer a rematrícula da criança. Falando agora... O Fox amarelo? É. Falando, amarelo, falando agora, é tipo assim... mas, meu irmão, era um Fox amarelo. É o Fox amarelo, o... Foi o que chegou pra gente. E um Fox amarelo tinha entrado na serra e esse cara tinha abandonado o carro e pulado na lagoa. Qual que é do Fox amarelo? O cara foi fazer a rematrícula do filho. E aí, na hora que o menino, o atirador, saiu do carro, o Fox também começou o movimento. Sim. Não dava pra... Já tinha foto... Deixou... Na hora que você vê o seguinte dele. Logo depois da ação, o Fox saiu do local. Então, os caras estão em dois carros. Quem ia imaginar que o menino ia fazer aquilo sozinho? Pois é. Os caras estão em dois carros.
A gente imaginava que era um ataque, assim, terrorista, coordenado. Era o que tinha. Até meio-dia era isso, né? Sim, sim. Até meio-dia, uma hora e, assim, isso. Era um ataque coordenado, terrorista, e poderia. E tava atacando por quê? Atacaram aqui também, mas atacaram em tal lugar. Pô, chegou uma parada de Linhares, né? Linhares também teve um Serra, atacado Linhares, lá. Horas, aí, na hora, eu falei, pô, o Espírito Santo tá sofrendo ataque. Caramba. Como é que... Tudo escuro, né? Então, o Fox, aí descartamos o Fox amarelo e tal. E aí começou a trocar ideia com os caras da PRF. A gente tinha um carro, mas não tinha placa. Aí tem umas coisas que... rapaz, tem umas coisas que tinha um cara com o mesmo carro, com... Eu esqueci agora o carro que foi. A Duster. Chumbo. Meio dourada. Rapaz, dourada. Tinha um cara. Ouvi essa. Tinha um cara de Linhares que tava vendendo cosmético para os índios. Mas era coisa. E o Coqueiral é pertinho da Lendinha. E o carro igual. Rapaz, o mesmo carro, né? Esse cara foi abordado umas 10 vezes. Coitado, cara. Putz. Meu Deus. Rapaz, esse cara. Eu tinha só a placa. Aí nós descobrimos quem é esse cara, a placa do carro. Eu liguei pra ele, né? Falei, rapaz, quem... aí o cara tava em nome de um homem que não tinha passagem, não tinha nada, né? Falei, pô, esse cara é de Linhares. Eu tenho que desenrolar essa parada agora, logo. Aí, por que nós vamos fazer? Ele tenta abordar o cara, não desembola. Peguei e liguei pro cara. Falei, vou entrar na mente dele pelo telefone. A gente tava. A gente já tinha feito um monte de coisa, a gente tinha conseguido reunir a barca. Vou entrar na mente dele pelo telefone, em caixa. Os PM, botei no Viva Voz. Comecei a desenrolar. Aí o cara falou, não, eu tô aqui na aldeia aqui, ó, vendendo um negócio. Falei, ei, fica quietinho aí, meu filho. Vai pro DPM agora. Ele foi pro DPM. Aí lá ele tomou a primeira batida. Uhum. Aí viu que não tinha nada a ver. Aí vim e tomou outra batida. Quando ele tava. Aí falou, bicho, vai pra Linhares. Assim, fica quietinho sai com esse embora carro, aqui. Cara. Fica quietinho com esse carro, bicho. Aí ele foi pra Linhares. Quando ele tava indo pra Linhares, o doutor André Jardim tava em Linhares e, pô, tava no deslocamento, viu o carro. Já e aí, meu, já, sozinho, já pegou, manobrou o carro, foi atrás e Val, enquadrou o menino mesmo. Enquadrou o cara sozinho. Não era ele. Cara, mas assim, tudo ali. Mas é isso aí, olha só. Do Dan, eu não sabia. Do Fox amarelo. Olha como que o seu stories e o meu, as pessoas baixaram e começou a viralizar. Nesse dia eu ganhei assim 1.000 seguidores, chegou pra mim. Não era o foco, mas chegou. Viralizando. Um parente do cara do Fox, que foi lá buscar o filho, entrou em contato comigo, pensando assim, Dias, pelo amor de Deus, grava um stories que meu pai só tava buscando o filho na escola. Caramba. Porque eu não aguento mais o pessoal abordar o carro da gente. Aí eu tive que gravar um story e falar, pessoal, o Fox amarelo descarta o Fox amarelo. E aí a gente foi tentar, não é consertar, era informação que tinha chegado. Não é que a gente tava errado, entendeu? Era tipo assim, pô, mas tava na verdade errado. Era um empenho, pô, na verdade era um empenho nas forças policiais. Triste seria se esse carro se todo... passasse embora, nossa frente, ninguém abordasse. Melhor errar por demais do que, né, por de menos, amigo. Uma abordagem respeitosa, tranquila, que não teve disparo de arma de fogo, que ninguém saiu machucado, que ninguém saiu ferido. Faz parte. Isso tem uma didática também, né? O vagabundo fala, pô, não dá pra aprontar aqui não. Cara. É isso, entendeu? É isso. E aí descartamos, e aí resumo da história. Tinha uma imagem do carro passando num local e esse local dava acesso a uma área de mata indígena. E aí nossa equipe foi para lá. Aí, nesse momento, a minha equipe já não era mais a minha equipe. E o serviço reservado era a minha equipe, o serviço reservado, duas barcas da Core? Da Core. Força Tática? Isso. E duas barcas do GA, do grupo de abordagem. Estava já no comboio, né? Aí nós entramos na mata. Começamos a fazer uma varredura na mata, a gente achou de tudo. A gente achou carro parado, suspeito, que na verdade era um cara que estava na plantação de abacaxi no meio da aldeia indígena. Achamos outro cara que tinha parado o carro lá que tinha quebrado, atrás de imagem e tal. Aí já era umas 2 horas da tarde. Sol quente, a equipe já dando uma desmotivada. Um lugar que não pegava o telefone direito. Aí a gente se reuniu lá, hein? Vamos reunir. Aí a gente recebeu um comando. Aí já tava, tipo assim, aquele primeiro momento tinha passado. 9 horas, 10 horas começou o resgate. 2 horas da tarde, tinha 4 horas já de... O resgate estava terminando. Várias informações colhidas, várias frentes. O doutor André Jareta já estava no local. O inquérito era dele, que era homicídio. Ele pegou e me deu um comando. Leandro, vamos reunir todo mundo
e dar uma diretriz e ver o que, que foi feito, o que, que não foi feito, se traçar uma força-tarefa. Falei, beleza, meu irmão, é isso mesmo. Nesse momento, meu telefone tocou. Estava no meio do mato lá. Aí eu reuni a galera estava meio desmotivada, meti no viva voz, falei, fala, meu irmão. Porque nessa hora já tinha um monte de informação chegando. Eram os caras da PRF. Hein? A gente fez uns cruzamentos aqui, uma bola de cristal, vai para cima, vai para baixo, fizemos uma equação, lá chegamos num carro aqui. Caramba. É, esse cara é bom, mano. Aí dá aquela motivada. Aí o cara pegou e falou, qual carro? Tal carro, que era o Duster. Era o Duster. É. Mas eu falei, mas como e tal? Aí ele explicou como chegou, não vou revelar aqui, porque né, a gente vai ficar também ensinando bandido a praticar crime, né? Mas a gente não tinha placa do carro. Aí eu falei, beijo, mas quem me garante que esse carro que você tá falando aí pode ser todo Duster amarelo desse modelo aí? Porque o Duster lá, ele tinha uma plaquinha no porta-mala direito, uma plaquinha com as plaquinhas prateadas, do lado direito e do lado esquerdo. Ele tinha essas duas plaquinhas. Que é, tipo assim, que restringia a um tipo de Duster. Sim. Mas... Restringia a busca, né? É, mas não era certo. Uhum. Aí ele passou, pum. Aí eu falei pra equipe, e aí, galera? Nós vamos lá? A gente já tinha dado 200 mil botes errados já, né? filtro do filtro. É, a decisão era minha, mas eu compartilhei com o Antigão, né? Quem é um pumpa, quem já tá parado? E aí, Antigão? Nós com uma fome de gravar já. Você almoçar, né? Aí, Antigão, doutor, vamos lá, vamos checar. Não custa nada checar, vamos checar esse negócio aí. Vamos lá ver qual é. Então vamos lá. Tinha um endereço aí, Coqueiral. Aí fomos o comboio todo. Chegamos na frente da casa do... Porque o carro estava no nome da mãe do menino. Né? Nós conhecíamos quem era o pai. Que é um policial militar até respeitado na cidade. Mas nós não sabíamos quem era a mãe. Quando nós chegamos na frente da casa do menino, um policial militar falou, opa, aqui mora o tenente Fabinho. Caramba, bicho. Aí foi um gelo, né? Aí dá um bate, mas nós não tínhamos a certeza. Entendeu? Aí nós fizemos da mesma forma como nós tínhamos feito na outra casa. Cercamos a residência e pedimos autorização para entrar. Não tinha ninguém em casa. Ligamos, tentamos ligar. E aí começamos a procurar o dono da casa. A casa estava tranquila, estava fechada. Nada ia acontecer. A casa estava fechada. O carro na garagem? O carro na garagem, era o mesmo carro. Uma cautela danada... operacional. Já é outra situação. Porque o que a gente imagina? A doutrina imagina que o cara pode estar dentro da casa dele abrigado, independente, está em surto, a gente não sabe o que vinha, né? Família como refém. Podia atirar e tal. Então os caras da Core assumiram essa parte operacional aí de forma muito, muito técnica. Os caras são bons, né? Cercaram a casa lá e tal. E, enfim, lá no local, algumas imagens começaram a aparecer, as evidências começaram a concretizar mais. E aí a família tinha uma outra residência em Mar Azul. E aí eu já repassei isso para o doutor André, né, que é o responsável. Aí, doutor André, nós iríamos na hora pedir uma autorização judicial para entrar na casa. E aí nós dividimos tarefa. Eu chamei os antigão da PM e falei, hein, já que o tenente, já que pode ser o filho de um policial militar... e nós não tínhamos a certeza absoluta disso, e é muito mais fácil resolver as coisas pelo diálogo, pelo diálogo, nós repassamos para alguns colegas da PM e eles foram até a outra casa para conversar de PM para PM, abrir o jogo e contar com a colaboração. E aí foi isso que aconteceu. A equipe boa pra caramba, da Polícia Militar, foi na outra residência, os caras já calejado, uns caras que uns eram ex de AO, estavam nessa barca aí, o antigão estava lá, pessoal da serviço reservado. Foram lá de forma muito profissional, entendeu? Conversaram com o militar. Todo momento o militar não concordava com a posição do filho ali no momento da abordagem. Ele perguntou, também ajudou os policiais, de certa forma, meu filho, se foi você e tal, vamos. E aí as coisas foram andando e foi, o menino foi, começou a confessar um pouquinho e tal, até que o menino confessou. Caramba. E aí a nossa equipe, a equipe da COD já tinha feito o isolamento da casa onde estavam os materiais. Aí foi tranquilo, a gente, assim, né?
tranquilo, entre aspas. Aí, o menino foi na outra casa, e uma forma muito profissional, muito organizada, a gente foi recolhendo todos os elementos de provas que tinham, e em 5, 6 horas, nós solucionamos o caso. Agora eu lembrei dessa ocorrência. Lembrou. Lembrou. Agora lembrei tudo. Rapaz, acompanhei assim, tempo real. E, foi e isso. É uma forma inédita aí, ó. Só no Paul Bancast que tem esses detalhes ainda. Aí. Doutor, ainda. Agora vai localizar. Mas é verdade. Chegou vídeo pra gente. Sem expor ninguém também. Chegou vídeo pra gente das viaturas chegando com o menor na delegacia. Como que foi essa chegada e a população lá fora, assim, acalorada? Nós já tínhamos passado por isso uma vez, numa ocorrência em Ibiraçu. Essa vez foi um pouco mais. A nossa missão, né, Dias, é preservar a vida. A gente não olha para o que... A gravidade do fato criminoso... O policial não pode agir na emoção. E nem para quem foi que cometeu o crime. Interessa. Tem isso. Não tem isso. Se é filho de rico, se é filho de pobre, se é de uma cor ou se é de outra cor, se é de um sexo ou se é de outro. A gente é neutro nessa parte aí. E a gente, quando a gente vai se especializando nisso, a gente fica frio nesse ponto aí. Uhum. A gente preserva a vida. A gente estava ali para poder prender o autor, reagir se fosse necessário, no caso não foi, e cumprir nosso dever. E o que foi feito? E aí gerou na cidade um sentimento... Comoção tomou conta. Uma comoção que já queria invadir a delegacia. Fazer justiça, né? É. Muita gente do lado de fora. Dava, não dava. Eu fui criticado. A população te criticou? É difícil falar isso, que a gente apanha, rapaz. Nessas horas, cara, a gente não deve nem considerar muita coisa, não, que tá todo mundo ali. Porque assim, olha só. Colocamos um colete no menino. Uhum. Beleza? Sim. Pro menino não ser atingido. Beleza. Aí, foi criticado, botou um colete no menino. Beleza. E se alguém fosse e desse um tiro no menino? Tudo bem. Aí quem deu o tiro lá ia estar fazendo lá. Mas de quem seria a responsabilidade? Direitos humanos apareceram. Beleza. De quem seria a guarda daquele menino? De vocês. Tava preso com a gente. De vocês. Tava preso com a gente. Que a partir do momento que a gente botou ele prendeu, a responsabilidade é nossa. Se o menino toma um disparo de arma de fogo ali, se o menino é machucado, a responsabilidade é nossa. Isso aí. A gente que vai responder por aquilo. O Estado vai responder por aquilo. Entendeu? E olha só, pessoas já tinham perdido a vida, não ia voltar. Não vai voltar, né, cara? Caramba. E se você tirar a vida do outro lá, aí o cara, vai que um doido tomasse essa atitude, ele ia complicar a vida dele também. Nessas horas, tem que ser frio, né? Se o pessoal, a população entra na delegacia, invade lá, quebra tudo, lá dentro tinha armamento, tinha viatura, tinha de viatura, é o caos. Olha o caos, não tem como, assim, não tem como. É porque a população, Saed, achou que esse tratamento aí é de botar um colete nele, tampar o rosto dele, filho de um policial. Não existe, mas não existe. Mas, isso, assim, não existe, cara. Se fosse filho de um trabalhador aí, motorista de ônibus, o tratamento tinha que ser o mesmo. Isso aí é protocolo. Cara. Preservar protocolo, a identidade, protocolo. Porque é menor, né? Claro. Abuso de autoridade. O pastor e o colete, realmente. Uma coisa. O pastor que o senhor falou que matou o enteado e o filho. Ele ia de colete para as lá em Ibiraçu foi a mesma coisa. Teve um rapaz lá que cometeu um duplo latrocínio. Ele foi comprar um carro lá e matou os dois meninos lá. Comoção, tentar entrar na delegacia. Foi, rapaz, lá foi tenso. Porque a delegacia era um lugar mais difícil da gente fazer essa guarda. E lá em Aracruz, nós tínhamos o reforço do pessoal da Core. Uhum. Lá em Ibiraçu, a gente não tinha. Não deu tempo da Core chegar. Imagina, a Core não foi. 10 então, policiais. Nós também fizemos a mesma coisa. E é para protocolo, porque senão a gente tira um problema e bota nas nossas costas. E o índice de criminalidade lá em Aracruz? Pô, tá bom. Assim. Controlado. Tá bom, né? Tá bom. Controlado. Tá bom. Tá bom pra polícia. Bom se fosse zero, né? Bom se fosse zero, né? Ah, tá, entendi. Mas tem uma redução drástica. Que eu tenho o Rafael de Lino tá falando aqui. Ah, não, o Rafael de Lino. Teve outra pessoa que fez um comentário aqui. Tem uma pergunta muito boa aqui, Saíd. Lê aí, pode ler. Doutor, na sua opinião, o que o Estado pode fazer para evitar ataques em escolas, no caso de Aracruz, mas vamos colocar do Estado inteiro aqui. Gustavo Venâncio. Acho uma pergunta boa. O que você acha que o Estado pode fazer para evitar? Os caras estão apertando aqui, Saíd. Tem que cuidar para responder, né? Eu tenho uma opinião. Assim. A resposta, né? Isso, responde, tá. Responde. Soldados Dias roubando meu trabalho. Ué, perceber. Eu tô perguntando. Não, eu tô brincando. Câmera nas escolas. Vamos fazer um negócio depois você fala. Não. Tem vaga aí? Não. É concorrência desleal com essa barba.
Com essa barba elegante, é concorrência. Vai perder a vaga pra mim. Vai tomar banho. Câmera nas escolas, eu acho que ajuda muito. E, na minha opinião, um vigilante armado. Eu sou a favor. Ah, eu também. Isso aí. Eu sou a favor. Ah, tem gente que é vigilante contra. Vigilante armado. Tem gente que é contra. Eu sou a favor. Porque o vigilante, que ele vai estar ali, qualquer coisa anormal que ele veja que foge da rotina, um veículo suspeito na porta da escola, ele vai ter a inteligência de anotar uma placa, de pegar a característica e de ligar para a polícia. O que, que nós temos hoje na escola que avise a polícia rapidamente? É depois que acontece a tragédia, pô, vai avisar a gente? A gente quer uma prevenção. Ó, tem um veículo passando aqui, já passou 3 vezes. Tem uns 3 caras aqui dentro, monitorando a escola. A gente vai lá e tenta combater isso antes que aconteça. Então, essa é a minha opinião. Mas se o doutor tiver outras sugestões... Eu acho que assim, eu acho que é uma opinião... É um ponto de vista muito a se considerar, esses vigilantes da escola. Eu talvez não tenha condições hoje de afirmar que seria a solução. Mas assim, quando pelo... candidato, aí vai ter. Mas eu acho mas que ajudaria. Pelo menos ajudaria. Pelo menos é algo... Porque assim, você tem que também pensar no custo disso. Uhum. Eu não estou falando do custo da vida. Claro, a vida não tem custo. Se a gente, né, não tem nada que pague. Todo o dinheiro pode ser empregado ali. Mas na posição de um gestor, então você tem que também ver o quanto. Até um policial, teria que ser um vigilante, né? Cada escola... Beleza, tem um custo isso. Mas eu acho que, pelo menos, isso tem que ser debatido. Tem que ser estudado a fundo isso daí. Entendeu? E assim, muita gente fala assim, mas escola tem que ser a porta aberta, porque a escola não é um ambiente para arma, para vigilante. Mas, sim, né? Seria o ideal, né? Seria o ideal. Mas quando você vê, por exemplo, que eu trago um índice da minha matéria, que 17% dos adolescentes que são usuários de droga compram droga na escola. Uhum. Então, assim, isso é estatística. Errado, né? Então, assim, a gente precisa talvez dar um passo atrás, colocar o vigilante lá, e quando a gente tiver um mundo que nós desejamos, se for real, a gente tira o vigilante. Na verdade, essa é uma discussão que ela vai muito além da polícia, cara. É. Do trabalho é uma discussão que ela vai. Vixe, mas tá muito, vai longe. Muito, muito longe. Vamos lá que tem comentário financiando. É isso, financiando. Rafael de Lino está gastando toda a sua mesada com a gente e mais uma vez mandou 10 para nós. Valeu, Rafa! Ele que vai ser o próximo soldado, GCM. Vai ser o GCM da Serra. Vai ser bom demais ter você lá, né? E ele falou o seguinte: doutor Esperandio, Leandro Esperandio. É Esperandio ou Esperandio? Esperandio. Esperandio. Como você controla o emocional nesse tipo de ocorrência que você falou aí? Esse tipo de ocorrência é uma ocorrência fora da curva, né? A gente não está todos os dias... Coisa de não, filme de Hollywood. Né? Inclusive, a equipe aí de assistente social da Polícia Civil está lá na nossa unidade tratando da gente. Né? Alguém tem que cuidar da gente, da nossa cabeça, né? Porque senão também a gente tem um prejuízo de saúde. Então, está sendo feito um acompanhamento aí preventivo e tal, de muita conversa pelos psicólogos da polícia, aos quais aí as meninas lá do DPS, eu deixo o meu registro aqui de gratidão. Porque como gestor, eu preciso de ver isso, né? Preciso que meus policiais estejam bem, psicologicamente prontos para uma outra situação semelhante, seja em escola, seja na rua, enfim. Então, agradeço de coração ao serviço delas aí de cuidar de mim, dos meus policiais aí, principalmente do emocional. É uma situação assim, quando a gente vai tendo experiência, a gente vai procurando, num momento desse aí, é uma comoção tão grande que os policiais, um ajuda o outro. Termo de emoção, de segurar a onda, e naquele primeiro momento, a vontade, a determinação de chegar à autoria é tão grande que a gente dá uma funilada para aquilo que é o nosso objetivo. Prender o cara, achar o cara. E acaba que um cuida do outro também, né? Ver que o cara tá mais balado, a mão segura ele. É isso. No momento posterior, a gente, quando baixa daquela adrenalina, aí a gente sente, pô... Aí é pior que vem, depois, né? O depois é que depois pega. É que é brabo. Na hora, o pau tá quebrando e nós estamos focados. Cara, em 30 e tantos anos de polícia, eu, graças a Deus, eu não peguei ocorrência com criança. Graças a Deus. Mas a primeira pessoa... O primeiro local de homicídio que eu fui,
rapaz, aquele negócio, eu não esqueci aquilo de jeito nenhum. Segundo, eu já fiquei meio assim. Terceiro, daí a pouco, cara, você acostuma com aquilo ali, cara. É uma profissão ingrata pra caramba. É. Deus me livre. Muito, porque você... Você fica como um... Você gela seu coração. É. Você não pode... A pessoa, você chega na ocorrência... Aaah! E abre a boca chorando. Aí não vai dar certo. Aí o bandido dá, vai rir, cara, da sua cara. Não, vai ser... Não dá, cara. É complicado. Mais uma participação financiando aqui o nosso podcast. Cincão, R$5. Muito obrigado, grande Chapolin Santos. Ele vai falando assim, ó. Uma honra ver esses caras juntos. Tô aqui absorvendo conhecimento, focado, me preparando para me tornar irmão de farda. Vocês são inspiração. Rope! Agora, aproveitando para avisar aí todo mundo que está participando, com o Super Chat, está valendo dois sorteios hoje. Está valendo aí... Como é que é o nome lá, Said? Tá aí, eu mandei no Instagram. Não, mas enfim. A capa de volante. Ah, capa de volante, isso que eu queria saber. Capa de volante, de couro. Ó, de couro, hein? Da Ducouro. E eu vou aproveitar, vou botar lá na tela, que o pessoal não conhece. Aí, ó lá, ó. É isso aí, ó. Ah, lá, que beleza. Pois, cara, é. O trabalho deles aí, ó. Ô, Leandro, no próximo episódio eu vou mostrar a foto do meu carro antes e depois. Nós vemos o que, que eles fizeram no meu carro. Rapaz. Ficou tops. Nossa, onde é essa loja? Aqui em Vila Velha. Topzera, olha lá. É isso aqui, olha lá. Ó. Tudo isso aí que vocês estão vendo os aí. Os caras são muito bons. O Pablo ali, ó, que é o... Olha lá, esse rapaz aqui, o Pablo. O proprietário lá. Paulo, tudo sobre aí. Couro aí, ó. Olha. Cara, é muito bom. E ele ensina aqui, aí, né? Como tratar do tratando do seu carro direitinho. Promoção pós-carnaval. Isso é muito bom. Couro. Nova parceria da gente aí. Aí, trabalho, beleza. Show de bola, meu irmão. É um careca do bem. É um careca, gente, né? Boa. Nada de careca vaga, enfim. Opa! Aqueles miseráveis. Cara, muito bom, muito bom. Muito bom, aí, ó. Então, bom, muito tá bom, aí. Né? E tem mais aqui. Será que ele consegue fazer no nosso colete alguma parada pra segurar a câmera? Consegue. O meu é uma gambiarra do caramba, né? Ah, gambiarra medonha, aquele negócio seu que fica pendurado, pai. Aí, ó. Pra profissional, hein? É o que a gente tem. Hein? É MacGyver. E aí, sobra? Será que o cara consegue? Não sei, vamos ver. Consegue. Vou jogar um couro lá, amarrar uma parada, fazer um negócio ficar penduradinho. Noemi, porque eu vou entrar nessa também da câmera. Eu falei pra ele colocar um GoPro. Aí ele me aparece com a câmera... Lá do tempo das cavernas. Pagar, aí eu falei assim, se eu ganhasse mais um pouquinho, ia comprar uma. Deixa eu falar com a Noemi e com o Pablo aqui. Se vocês estiverem assim, estão assistindo, depois vocês falam, vocês conseguem fazer uma adaptação para eles botarem uma câmera GoPro no colete? Se vocês, aí vocês tiverem como fazer, avisa pra gente aqui que a gente já vai dar essa. E tem mais aqui que é, deixa eu só colocar aqui bonitinho. Que é também. Ah, e aí, só para lembrar que, rapaz, eu botando aqui todo mundo, mas enfim, né, não tem problema. Deixa eu só tirar minhas conversas aqui. Tem muito nudes aqui. Brincadeira. É, recuperar a dignidade aí, não é só ir no salão. Não, querido. Não, você tá fora desse negócio. Olha como é que tá nesse volante. Olha o volante. É isso aí que nós vamos sortear hoje. Também, realmente. Nós vamos. Então, ó, essa capa bonita aqui, olha que beleza. Couro bonito. Então, as pernas não. As pernas a gente não. E tá é o Honda Civic, né? É, claro. Tinha que ser o Honda Civic. E tem mais isso aqui pra galera, rapaz, sair. Fala disso aí. Aí a galera da Serra aí, ó. Fala, olha aí. Que bacana. FCC 2023, Feira Capixaba de Cutelaria, o nosso amigo, ser? O irmão, o Álvaro, mandou pra gente. E dia 11 e 12 de março agora, entrada franca. E vai ser onde? Pra você que gosta de cutelaria, de uma lâmina, lá você vai ver material feito de forma artesanal. Vai que ser... É coisa linda, meu vai irmão. Ser no, lá na rodovia Governador isso. Mário Covas, BR 101 Norte. Isso. Número 830, próximo ao KM 262, lá em Divinópolis, Serra Espírito. Esse é um dos materiais, você vai ver a espada que o Álvaro fez, meu irmão. Espadoso! Coisa de louco. O Álvaro é espadoso! Gosta da lâmina, faca? Rapaz, eu não manjo muito bem, não. Gosto, aprecio, rapaz, mas eu não sei fazer o uso como deveria ser. Vai fazer, lá pro senhor ver isso aí. Isso aí é fantástico. Top, participa top, lá. Top. Espadoso. Então, muito você bacana. Não pode perder da Feira Capixaba de Cutelaria de 2023, de 11 e 12 de março. Aproveite antes que as facas sejam proibidas, assim como as armas. É isso aí, querido. Rapaz, tá empolgado. Mandou mais 10 aí. O Rafael Delino mandou mais. O Rafael Delino é o seguinte. Ele, cara, deixa eu até botar aqui. Eu tenho que dar uma moral pra esse cara. Bota a foto dele aí, grandona aí. Ele veio aqui semana passada. Ele veio aqui. Ao vivo aqui, sentou na cadeira, se empolgou. Dias e Chabudé, vou dar trabalho pra vocês na corrida.
Vou dar trabalho para vocês na corrida do Aprovando. Só para participar de mais este sorteio. É, vai ganhar, pelo jeito. Aí o Foge, Foge não, doido. Foge não, doido. Falou, eu quero. Então, para participar do sorteio, querido, você tem que mandar superchat, tá? Cara, tem uma pergunta aqui, doutor, que não tinha como a gente escapulir dela, não, viu? O Wellington Viana Santos, ele fala aqui, qual a sua opinião sobre o acontecimento em Pedro Canário, da ocorrência dos policiais militares? Complicado, né? Complicado, né? Ruim, foi sabe ruim. Sabe por que é complicado? Porque a gente está avaliando o quê? Um vídeo? Que talvez tá, tem um rumor aí que né? Foi editado. Um especialista aí disse que foi editado aquele vídeo. Então, não dá para a gente tirar um juízo de valor e dar uma opinião, sobretudo de forma pública, daquilo que a gente não sabe. Não estava lá, não viu. É, para dar uma opinião sobre isso, a gente tem que, pelo menos, ter acesso ao processo. Ah, mas aí você olhar, tira, ler, né? Mas aí você tem que pegar essa parte, você pede o disco, ele é bom nisso. Você vai baixar o podcast depois, pegar esse pedaço que você falou, cortar e publicar. Porque tem os jornalistas que não estão, não sabem, não estão presentes e sempre tem opinião para falar, ah, velho. Tem como. A militância sempre tem opinião, mas a gente que é policial, a gente não, vocês que são policiais, preferem não falar. Mas a galera mete a boca no trombone para falar o que não sabe. Ô Leandro, o Gustavo fez uma pergunta aí pro doutor. Sim, a pergunta é o seguinte, doutor, o que o senhor acha do... Ah, isso é maravilhoso, essa pergunta. Você gosta dessa, né, Bíblia? Essa pergunta... Companheiro, eu tenho que dizer para você que eu não quero arma no Brasil. Eu chamei o meu amigo Flávio Dino e a gente vai acabar com tudo isso. Clube de tiro não tem mais, companheiro. Mas vai porque... pra pergunta, doutor. A pergunta é, doutor, o que o senhor... Respeito, presidente. O papai voltou. Ó, doutor, o que o senhor acha do desarmamento do Brasil? Isso ajuda ou atrapalha a segurança pública? Agora sim. Pega essa, ué. Vai, doido! Ei, por que o Jabudé não participa do programa? Não, não tá. A gente já veio e respondemos. Eu sua voz, Jabudé. A gente já veio e respondemos todas essas suas perguntas. Já quê? Tem, ué. Agora eles estão com certeza. Só o foco é o senhor, doutor. O foco hoje é você. Mas ele falou comigo: nós vamos armar pro delegado. É, olha só. Polarizar politicamente uma decisão dessa, eu acho que. Não é o caminho. Eu acho que uma decisão dessa, ela é muito mais importante do que essa polarização política que foi criada. Penso o seguinte, penso que o armamento, né, de forma legal, de forma profissional para o cidadão, ele é benéfico. E posso falar isso com base na minha experiência profissional, de ocorrências, né? Agora, desde que quem adquira uma arma de fogo tenha consciência daquilo que está adquirindo. Capacitação, treinamento. Capacitação, né? Treinamento para portar uma arma de fogo. É, mas aí bate também a capacitação. Pô, aí bate, os caras estão fazendo de tudo para o cidadão não poder nem fazer não, a capacitação. Então, não é isso. Bicho. Então, mas vamos lá. Quem é CAC, quem tem posse, pode. Pode ir no clube treinar e tudo. Não pode tiro, mais. Não pode mais, não, o tiro, não o, pode mais hoje o tiro. O tiro. Recreativo, vamos botar assim. Eu imagino o seguinte, que não dá para você. Não dá para você colocar tantas regras de maneira que fique impossível. Uhum. E nem e tão, não pode abrir demais. E nem tão poucas regras de maneira que uma pessoa que não tem uma mínima capacidade passe a usar, porque ele vai piorar a situação. É isso aí. Mas é isso. Acho que a gente tem que. Mas assim, o pontapé tem que ser dado, tem que autorizar para que a população vá se capacitando para poder ter essa cultura. Você acha que realmente a arma de fogo na mão do cidadão de bem, ela realmente ajuda na sensação de segurança, fazendo com que então automaticamente, isso de acordo com os números, né?
diminua o número de homicídios, de crimes? Se ele estiver preparado para fazer o uso de arma de fogo, com certeza nós vamos ter uma redução. Eu não estou nem dizendo na questão da preparação. Eu estou dizendo só na linha de números. Por exemplo, tem muita gente armada. Então, automaticamente, dá essa sensação de segurança. Você acha que isso é verdade? As pessoas falam assim, o que eu quero dizer? O bandido fala, pô, tem muita gente armada, vou segurar minha onda. Sim. Porque bastou virar o ano de 2023 e virou a casa da mãe Joana. Mas o que acontece, cara? No caso que o doutor está falando aí, do cara capacitado, você não pode abrir as portas para qualquer concordo, um. Sim, concordo, claro. Tem que ter regra, como tinha a regra. Porque se regra. Nunca deixou de ter. Porque se qualquer um cometer uma fatalidade, isso pode acontecer, pode. Aquilo também vai virar uma sensação de insegurança. Você, por exemplo, então, você... se na escola tivesse um professor ou um pai de aluno que tivesse lá tal... Grande capacitado, chance, grande um chance cara... do problema ter sido neutralizado. Resolvido uma raça. Sem ter o resultado que teve. Exatamente. Então, assim, é um assunto que ele também demanda um... mas tá rolando... Mas aí é que eu falo. Mas rola muita mentira em relação a essa coisa. Rola tá mentira, dificultando. Hoje, né, e aí, meu irmão, aí o pessoal fala que amanhã, não. Amanhã, por exemplo. Pelo amor de Deus. Amanhã eu tenho treino o dia todo com um rapaz que vem do vem lá do interior, ele vai vir treinar comigo amanhã, vai treinar o dia todo. O outro vai vir na parte da tarde e no sábado de manhã. Ou seja, tá podendo treinar o cara que tem o seu equipamento lá, ele ainda tá podendo treinar. Doutor, a gente tava comentando antes aí de uma operação que o Vial comentou aqui. Dá para falar da outra falar. Parte aí? Vial é lenda aí, pessoal do Core, é muito bom. É muito bom quando a gente vai para a operação com esses caras, cara. Porque você tem uma sensação de tranquilidade, pô, você vai pro caos. Tô coberto. Você vai pro caos, mas você vai seguro, entendeu? Você vai pro caos, mas você vai assim, confortável. Eu tenho cobertura. Tô bem aqui. Deixa os caras ir pra cima. Eu vi, quando fui chamado, eu vi alguns podcasts aqui, vi um do Vial, manda um abraço pro Vial aí. Tá lá em São Paulo. Foi instrutor. Eu tive bastante instrução com ele. É um dos gigantes aí da Polícia Civil. Do Estado do Espírito Santo, na verdade, é um dos gigantes, né? Cara, com muita capacidade técnica. Uma coisa, né? Pro senhor, eu acho que o Vial tá acima da média a nível de Brasil. Com treinamento. Ele é fera. E eu vi que ele comentou que uma das ocorrências que impactou ele foi. Ele era novo e entrou na polícia e foi realizar uma prisão, foi uma troca de tiro. Ele contou lá. A troca de tiro que foi lá em Ponta da Fruta. Foi tenso mesmo. E o antigão... Foi. Salvou a pane lá e teve que repelir a injusta agressão depois de policiais terem sido feridos. E eliminou a ameaça. E um foi preso. Então lá tinham dois bandidos da nossa região. Era lá de cima. Nascidos ali em Colatina, João Neiva. A base principal deles era João Neiva e eles agiam ali em toda aquela região de Aracruz. E eram os caras que já tinham dado muito tiro pra cima da polícia, cara. Lá na região? Ixi. Os caras com disposição. Com disposição. Com muita disposição. Chegou a trocar tiro com eles lá também? Não, nessa época aí, eu não era policial ainda não. Foi um pouquinho antes de eu entrar. Uhum. Mas os caras são lenda. Os caras assim, viraram lenda, né? Não viraram lenda porque eles são imbatíveis. Porque eles eram audaciosos mesmo, eram audaciosos. Um foi eliminado nessa ocorrência e um foi preso. Aí o que foi preso, começou a caminhada dele de cadeia, né? Foi tomando cadeia, e tem mais de 300 anos de condenação. Caramba! Mas só pode ficar 40, né? Eita! Amigo do Sérgio Cabral, ele? Assaltante de banco, não é? Esses caras? Sequestro, assaltar banco, homicídio. O ruim é ver na rua depois, né? Depois tudo isso, o cara tá na rua, é ruim pra caramba. Histórico de ameaçar policial. Ameaçar mesmo policial. E aí esse cara tava preso no presídio de segurança máxima aqui no Espírito Santo e fugiu. Que merda! Em 2020, eu acho, 2021. Um ano depois da fuga dele, ele foi preso agora, recentemente, de novo, em São Paulo. Lá em São Paulo? Lá em São Paulo. Uma investigação aí que a gente colaborou, participamos aí, e que foi também presidida pelo Dr. André, e o temática era dele, e a gente deu o apoio aí necessário. Nós ficamos um tempão atrás desse cara, bicho. Usamos de todas as técnicas possíveis e impossíveis
para descobrir onde que esse cara tava. Porque quando ele foge, o cara que foge com 300 anos de prisão para poder cumprir, gera uma instabilidade na nossa região gigante. Porque assim, qual que era uma área que ele gostava muito, além de matar e tal, ele gostava muito de assaltar fazenda, assaltar zona rural. Porque tinha um lucro grande e ele ia atrás de armamento, essas coisas também. Café, essas paradas? É, então. E, pô, assaltava assim. Roubar café? E a chance de você pegar menor. Saco de café, pô. É. Sério? É. Com a grana. E roubava com uma certa, um grau a mais de violência. Marrando, batendo em vítimas. Tinha uma forma diferente. Requinte de crueldade. Não, esse pelo menos fugiu. Tinha 300 anos, né? É. 300 anos. Esse fugiu. O pior que foi solto, né? De 400 anos. Só não me perdoa, né? Foi solto. Esse pelo menos fugiu. Aí esse cara solto começou a ter roubo lá de novo. Aí começou, né? Ah, é o cara, a turma do cara, o cara... Qualquer botou, assalto que tinha lá ia pras costas. Pô, aí tava um tumulto danado, isso, né? Dá uma estabilidade mesmo. E aí o popular... Eu vi ele, eu acho que eu vi. Aí quando você vai ver, rapaz, é um monte de fake news. É um negócio que deixa a gente perturbado. Aí vamos prender esse cara, vamos aí. É ruim porque você não consegue ter uma linha de investigação, né? É. Definir uma linha de investigação. É, e aí, assim, depois de muita investigação, a gente conseguiu descobrir que ele tava em São Paulo. E ele tava numa empresa de mármore, acho que era, morando da forma como ele gostava de morar. Ele gostava de morar sempre em chácara. Então, ele arrumou uma companheira, a companheira morava na cidade, numa casa, e ele na chácara. Caramba! Eita! E foi legal, cara, porque a gente já tinha dado alguns botes errados. Né? Aqui, a gente tinha dado algum bote errado. E aí nós passamos os caras de São Paulo, hein? Ó, esse cara aqui, uma foto, nome, o grau de periculosidade para a PC de São Paulo. E aí a PC de São Paulo foi monstro, tá? Os caras se fantasiaram de... os caras foram monstros. É, não sei se eu posso falar, mas vamos falar. Uhum. Os caras se passaram por agente de sanitário da dengue. Que top! Massa! Eu gosto de... Com tudo, com roupinha, com carro caracterizado, adesivado, os caças mosquito da dengue. Uhum. Foram no terreno do lado, mataram a dengue que tava lá, foram na fazenda do lado, mataram mais dengue, uma dengue. Foram matando dengue até que tava ajudando. E chegou no cara. Aí. Os caras da dengue que tava atrás era do rato. Né? Aí quando chegou no cara, abre o portão aí, cadê que abre? Não queria abrir. Não, é a dengue, cara. E aí é. É o combate à dengue, mas, mano. Mas aí minha mulher que adora, não tem a chave do porta, não. Aí vai daqui, vai já com jeito. Pô, tua mulher tá te botando em cárcere privado, doido? Com jeitinho, pra não espantar o cara. Sabia da periculosidade dele, sabia que ele. E, pô, o cara ia querer fugir, dá pra cima, qualquer coisa, né? Aí ele abriu o portão. Quando ele abriu o portão. Os caras já enquadraram e já tinha aquele monte de barco em volta, já apareceu. Cara, aí, servição, hein? Serviçaço. Como os caras falam, hein? Deu bingo ao cara. Opa! Rapaz, foi uma alegria pra nós. E a cidade também, né? A gente tava aí na sala lá, tempo real, assim, né? Pegando as informações, que os caras. Pegou, então, a gente tava reunido aqui. Porra, aquele dia foi top. Demais, a gente demorou pra caramba. Parece que a gente tava lá no local. Desse tempo de polícia aí, tirando essa situação de Aracruz, qual foi a outra que marcou pra você? Tive uma operação também que foi a única operação que eu participei que eu estava lá com um policial foi baleado. Os caras da Cora também, ali em Terra Vermelha. É muito ruim você ter um colega. Você, no caso ali, o delegado acaba sendo o gestor, acaba sendo o chefe da equipe. Né? Então, você ter um cara que é seu subordinado ali, seu menino, digamos assim, seu pupilo ali, está no seu time, o jogador do seu time, ser atingido por espada de arma de fogo. Mas fatal não, né? Não. Foi na perna, foi tranquilo. Mas assim, não é legal não. É a troca de tiro que tivemos ali em Barra Mares. Os caras vieram de Barra Mares. Muita galera, vocês não, tipo assim, os caras estavam roubando o norte, os caras de Barra Mares. Entendeu? Os caras foram pro norte meter assalto. Caramba. Os caras foram pro norte, meteram uns 2, 3 assaltos lá, na região de João Neiva e Aracruz. E um dos assaltos, eles foram de domingo num vilarejo que tinha lá em João Neiva, bem interior, e meio que fizeram assim, é nosso agora, entraram, fecharam, chegaram lá em sete bandidos, todo mundo armado, e tomaram conta da uma vila, uma rua, né?
Caramba. E eles saltaram e começou. Foi no bar, foi no sei aonde. Zero arrastão. E, pô, tinha um policial da minha equipe lá. Que morava em Geneva, era um final de semana, tava de bermudão, pá, armado, mas de bermuda, tranquilaço, toda a mina na folga dele, lá no interior. E aí ele reagiu ao assalto e o pipoco acendeu lá. O pipoco acendeu lá e quase morreu. Não foi baleado, não. Não, não foi baleado. Ele quase morreu. Ele ficou na mão do cara, ele entrou luta corporal, conseguiu sair, deu, tomou um monte, deu um monte também. E aí passou esse primeiro momento. Só que a gente já estava com aquela... Nós já tínhamos, tipo assim, nós já tínhamos desarticulado a quadrilha toda por alguns assaltos. E ficaram, ficou dois pés para trás. Esses dois pés ficaram para trás, reagruparam e continuaram metendo assalto lá. Os dois? É, no começo da investigação, eu nem imaginei. Falei, rapaz, não são esses caras, não. Não é possível que esses caras vão ser... Pô, que essa bateria... Aí os policiais... Não, eu tô... É. Pô, os caras com disposição, os caras... Falei, rapaz, eu não acreditava nessa investigação, nessa linha. Mas acabou que eram os caras... E aí, quando a gente veio cumprir os mandados aqui em Barra Mares, aí tinha os caras moravam na Fortaleza. Caraca. Os caras moravam no muro altar, os caras prepararam mesmo uma parada diferente para eles lá em Barra Mares. Portãozão gigante de ferro, murão. Câmera pra caraca. E aí a gente fez o reconhecimento dos locais e eu falei, hein, essa casa que era a principal, tinha três vagabundos moravam nela, né? Eita. A gente ia prender oito, mas três moravam na mesma casa. Os outros cinco, cada um morava em cada um numa casa. Eu peguei um alvo lá, né? Eu falei, eu vou pegar um alvo mais tranquilo. Deixa essa brabeza aí pros caras da Core, né? Deixa a Core assumir. Rapaz, aí, beleza. A gente tratou uma operação, tava no meu alvo. Entramos na casa, alvo contido, preso. Daqui a pouco era 5, sei lá, 6 horas da manhã. Era manhãzinha, aquele silêncio. Só começa a escutar o pipoco acender lá. Tiro de fuzil com pressão. No primeiro momento, falei, bom, os caras da Core, né, quando eu comecei a escutar os primeiros disparos, falei, bom, os caras da Core, eles vão, confio nos caras, né, os caras vão dominar o território. Só que, pô, foi depois de uma outra sequência. Aí, tipo assim, pô, bicho, quem tá pegando? Como o nosso alvo já tava preso e aí estabilizado, tava só fazendo uma varredura na casa, a gente dividiu a equipe. No meu alvo tinha, comigo tinha três ex-Core. Ou seja, os caras também tinham os caras manjavam da tática, você, né? É. E aí eu falei, bom, vamos dividir aqui. Deixei uma parte da equipe fazendo a varredura e fui com os caras pro alvo lá. Quando cheguei no alvo lá, bicho, o pouco tava acendendo sem parar, o policial baleado. O policial já tava baleado já? Tava na perna, o cara deu um tiro que atravessou o portão, entendeu? Cara, fuzil também não, né? Eu não lembro, cara, qual foi o tiro que o cara deu, como é que foi. Aí pegou na perna do policial. Na hora ali eu era muito novo, acho que foi 2016. Eu tinha 2 anos como delegado aqui no Espírito Santo, estava ainda, né, com menos casca. E aí eu fiquei um pouco assim, um pouco sentido naquela hora. Mas depois foi tranquilo, o policial logo recebeu lá também, todo mundo preso e bambu gemeu também, fomos para a delegacia. Banharam todo mundo? Fomos para patrimonial lá em Vitória, na época o doutor Germar estava lá, era o chefe lá e deu o apoio necessário e bingo. Essa então foi uma... Essa foi uma que me marcou. Olha, a primeira vez que você vê o colega baleado, né? É, o policial baleado, vocês... Pô, vocês já passaram por isso aí, colega baleado? Não, né? Vocês dois? Não, não. Na GCM, não. Rapaz, ó. Eu já passei já, meu irmão. Imagina. É tenso, viu? Bicho tá pegando aqui no chat, porque o pessoal não concordou com o doutor, não. E falou o seguinte, ó. Cadê o rapaz? Rapaz, ficou nervoso aqui. Peraí. Ele, Elson Pereira, ele falou, pelo amor de Deus, não se queimem passando pano pra isso. O que é? A PM agiu extremamente errado lá, o caso do... De Coqueiral. Pronto. O pessoal falou. Colega, mas ninguém passou pano, que... não. A gente não, só falou que a gente não... Calma, rapaz. Detalhe porque não tava lá, pô. Deixa eu terminar de ler. Já tá lá, é Pedro Canário. Pedro Canário. E tem que ser punido e pronto. Falar que é vídeo editado, poxa, admiro vocês, vamos ser sinceros. Então. Eu não falei que é vídeo editado, eu falei que é da possibilidade. Isso. Não, que tá rolando aí já. Tá rolando essa possibilidade. Já teve um perito aí que fez. Tá rolando isso. Então, na verdade, eu não quis opinar por aquilo que a gente não tem certeza. Como é que vamos opinar no escuro? Aí o Renato Dias. Sem opinar, já fomos rebatidos. Né? Pois é, sem opinar, já tomou que eu opinei. Aí o Renato Dias foi lá e já foi pra cima do Elês. Eles estão brigando aqui. Eu gosto de treta, eles estão brigando aqui. Aí já foi pra cima. Eu falo assim: é muito fácil falar que os PMs erraram, pois você devia estar presente no local. O mais sábio
é aguardar da justiça. Aqui, agora. É, meu irmão, aí o cara, vamos aguardar na justiça. E eu gosto de treta. É isso, treta cara. Traz audiência, eu, coisa é, linda. É difícil você comentar uma ocorrência que você não participou, cara. Ah, pô, teve erro? Teve. Teve acerto? Teve também, pô. Agora a justiça que vai definir ali o que isso aí. Paga, pergunta paga, aqui do Raul Victor. Pergunta aos agentes, que estão calados, não estão falando nada. Se houve um aumento muito grande de furto e roubo de veículos na Serra nesses últimos meses. Você quer falar de salário? Nesse caso, a GCM tem algum plano de ação, operação? O pessoal está roubando muito carro lá? É, meu filho. É porque o papai voltou. Então, houve sim. A gente está por dentro, porque a gente monitora as ocorrências, principalmente de furto e roubo de veículos, que é o que o Xabudé se dedica mais, né? Tem sim um plano de ação, mas a gente não pode comentar. Isso, boa. Não fica dando... Se a gente comentar, vai assustar um. Melhorei sua imagem, olha lá, melhorei. Você está bonito agora, olha lá. Olha, consegui fazer um milagre. A audiência bombando, hein? A audiência bombando, hein? Ander, espetou lá, chefe de segurança lá do PRL. Os caras são bons pra caramba. Os caras têm um presídio lá que não tem condições de ter... Mas os caras são bons, bicho. Não posso também ficar falando tudo. Mas os caras são bons. Os caras seguram o rojão na mão, explodindo. Meu irmão, Ander, um abraço, tá? Era a pergunta aqui, que eu ia fazer pro senhor. Um abração, meu irmão. Maior respeito e admiração pra vocês aí da Sejus. Pera aí, sargento. Mais uns comentários aqui. Senão a gente vai apanhar do povo aqui. A Francesca Vanieri... Senso crítico deveria estar presente para não sermos massa de manobra. Há tantas coisas envolvidas no que se divulga em mídia que certamente ficaríamos de boca aberta. Obrigado pela participação, para a Francisca. Sim. Realmente, você tem toda a razão. É, e tem uma pergunta aqui. O Júnior 027 perguntou, doutor, dá para prestar concurso para a Polícia Civil, precisa ter ensino superior? Tem uma galera aí que tá filmando podcast, jogando pro Instagram e marcando aqui. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Coisa linda. Abração aqui pro Davi. Aí, coisa Davi. Linda. Jogou para cima, marcou. Lembrando, hoje tá valendo uma caixa. Henrique Mídia também. Olha o Ferreirão aqui, bicho. Aqui, esse é o Ferreiro, ó. Ferreiro também. O que ele tá arrumando aqui? Que ele fez aqui? É melhor nem ver. No monitor vendo o podcast, eu acho que tem dois. Ele fez um stories filmando a gente. Agora eu tô jogando, jogando aqui, marcando, botando o link aqui da live, olha lá. Marcando o link do YouTube aqui. Tô curioso aqui, velho. Ah, o cara é monstro, rapaz, olha lá. O cara tem canal os caras são O cara tem canal no YouTube. Vamos chegar a 3 mil hoje, hein? O cara tem 22 mil seguidores no Instagram. Tem vamos chegar a 3 mil hoje, gente. Parceiro, falando nisso, deixa eu ver quanto que a gente tá aqui, né? Vamos ver aí. Deixa eu dar uma olhada aqui, deixa eu dar o. Galera, comenta aí, galera. Curte aí pra dar aquela moral pra nós. Vamos pelo lá. Amor de Deus. Nós chegamos. Ó, estamos com 12. Ó, fomos. Aí passamos da meta. Passamos da meta? Eu falei que passamos. Esses caras são bons, rapaz. Eu falei que eu queria. Que a gente chegasse a 2.580. Ah. Estamos com 2.585. Opa! Boa! Boa, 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 boa. Boa, boa, boa. Esses caras têm que voltar, né? Ó, tem que voltar, boa, voltar boa, sempre aqui. Fiquem à vontade, a casa é de vocês. Doutor Esperandil, a pergunta teve que eu pergunta quero... aí, qual foi a pergunta? Você que fez aí. É, que eu ia fazer. Manda não, a pergunta não, do boa. Rapaz aqui é... Doutor, dá para prestar concurso para a Polícia Civil... Estou lendo algumas aqui. Para a Polícia Civil, precisa ter ensino superior para prestar o concurso? Depende do cargo. Cargo de escrivão, ensino superior em direito. Cargo de delegado, ensino superior em direito. Cargo de investigador, ensino superior, qualquer curso. Qualquer área. Qualquer área. Isso. Cargo de perito, ensino superior em várias áreas. Engenharia não, pô. Várias áreas, tô brincando, várias tô áreas. Tem tô área brincando. De direito, tem área de engenharia, cada biomédico. Vai depender de qual tipo de perícia, de qual perícia será. Falando em perícia, nós temos um perito aqui no estado, o Chamum. Mostra. Pô, que o cara tem parada no exterior aí, né, top, cara? Top. Chamum é top. No nosso é famoso, estourado, Chamum, é famoso. Respondendo top. A pergunta, depende da área, meu querido Júnior 027. Mas também tem ensino médio, como agente ensino de polícia. Médio. O agente, né? O agente de polícia. Ó, o Josué dos Santos, ele falou aqui, eu enviei o superchat antes de escrever a pergunta, mas agora eu vou escrever. Beleza, acredito em você porque eu vi. Tá aqui eu em cima. Ele quer saber, doutor, o que o senhor pensa sobre a maioridade penal? Esse prende e solta os menores que debocham da lei, impunidade que só cresce. Dá a sua opinião aí. Ih, rapaz.
Eu gosto disso, rapaz! Mito, mito! O pessoal tá querendo ele de volta. É, eu tô desconfiado que o Sombra tá fazendo pergunta ali com um codinome. As perguntas do jeito que ele gosta. Ah, mas ele pagou cadê, e não cadê, fez cadê, aí a pergunta aí, ó. É, falador. É você. Rapaz. É você de costa ali. Nossa, estou muito gordito. E aí, doutor, o que o senhor acha da questão da maioridade penal? Porque realmente tá chato esse negócio. Aquela coisa de como é que fala? Os mais velhos colocam o mais novo para ser o chefe, né? Não, ele que é o chefe, aí não dá nada. Deve né? pegar muito disso lá na delegacia. Dá né? muito isso? Dá muito disso. E assim, aí vamos abrir a mente. A galera fala da menoridade e tal. Nós temos... Pera aí, puxa o microfone. Eu sei que você está muito longe do microfone. Vamos lá. Aí. Vamos menoridade penal. Vamos abrir a mente aqui um pouquinho, beleza? Vou soltar uma bomba aqui agora, hein? Eita! Vamos lá, hein? Olha solta. Uma coisa é fato. Ele gosta. Uma coisa é fato. A nossa sociedade está sendo agredida, atingida pela impunidade de adolescentes. Fato. Não tem como sair desse quadrado. Os adolescentes têm cada vez cometido mais crime e realmente há uma impunidade, não é uma sensação, é uma impunidade. Ah, mas deveria tratar na escola. Correto. Deveria tratar na educação. Correto. Correto. Deveria tratar. É o caminho de ter uma sociedade melhor, é a educação. Só que é como se nós estivéssemos sangrando. A gente precisa de estancar isso aí, né? E depois curar a ferida. Então, tem que ser feito um trabalho social, tem que ser feito um trabalho de educação, mas também tem que ser feito algo na vertente criminal para que haja uma punição, porque a punição gera um medo e gera menor reincidência. O que a gente tem dificuldade de assimilar é tanta reincidência. Por que a reincidência? Porque não dá nada, não dá nada, não dá nada, não dá nada. Então, pronto. Agora, qual que é o caminho? É reduzir a minoridade penal? Esse é um caminho a ser discutido de forma séria, de forma... Endurecimento das leis. Agora também há um caminho, endurecimento do ECRIAD, do Estatuto da Criança e do Adolescente. Uhum. Às vezes você pode deixar a minoridade lá nos 18 anos, desde que... O adolescente de 17, 16, de 15, ele tenha um rigor. E eu acho que talvez seja até um caminho mais adequado. Primeiro, eu achei que seria igual aos Estados primeiro, Unidos. Primeiro, porque é mais fácil de mudar a legislação. Você tem uma... É mais fácil você mudar tecnicamente o ECRIAD do que você mudar a Constituição. Correto? O que tem que acontecer é que tem que haver uma punição. Ponto. Então você pode ir lá, talvez... aumentar o tempo de internação, que hoje é o máximo é 3 anos. Você pode, talvez, aumentar as hipóteses de casos que o adolescente vai permanecer internado. Entendeu? Porque hoje, via de regra, o adolescente é internado como? Quando há violência ou grave ameaça à pessoa. O adolescente está portando um fuzil, beleza? Entende-se que ele não está... nem agredindo alguém, isso. Ou seja, não está nem oferecendo... Imagina. Então, imagina. Mas na verdade... A Globo falou que é uma furadeira. A Globo falou que é uma furadeira. Mas na verdade, esse adolescente, para portar um fuzil, ele já está inserido no mundo de crime muito grande. Porque não é qualquer um que porta um fuzil. O cara não vai chegar e vem cá, toma um fuzil aqui. O pessoal fala que hoje, é guarda-chuva. E hoje, tecnicamente, esse adolescente, se ele for pego agora, tem que sair daqui agora, ali na frente aqui, abordar um... né? Nós vamos abordar. Esses meninos aqui são monstros, Chabudé e Dias. Eles não vão, mesmo de folga, mesmo hoje, a uma hora dessa, 10 horas da noite, eles vão abordar e vão prender o menino. E ele vai chegar na delegacia e vai ser, em tese, tecnicamente, ele vai ser solto. Mas numa sociedade, doutor, também numa sociedade em que quem estiver devendo vai perder o passaporte a CNH, pô, poderia pelo menos o adolescente pagar pelas coisas erradas que falha, não? Então, podia, só um você pouquinho. Você acha que é por isso que o tráfico utiliza muito menor? Com certeza, porque né? Porque hoje em dia, se você pega o adolescente na boca de fumo com 100 buchas de maconha, 200 pedras de crack, ele sai.
Com certeza. Ele não é. Ele é até autuado, mas ele sai. Ele entrega porque, a família. Porque pra justiça, pô, o crime de tráfico não é considerado violento. Ah, então ele é uma mão de obra, exatamente, barata. E assim, e meio que qualificado. Ele não tem risco de ser preso. É um risco a menos, né? Exatamente. Um risco de ser preso, né? Então o cara fez um comentário bacana aqui, né, Leandro? O Felipe? Não, o, é o. Felipe, é o Felipe, Felipe, Felipe. GHP. É. Ele falou: deve ter ladrão nessa live. Olha pra ideia, ver se descobre a tática da polícia. Sempre tem, Felipe. Ah, mas aquele se dá mal. Sempre, né, tem, que a gente não conta o as táticas. O gato não chega, não. As táticas a gente não conta. Não chega de jeito nenhum. O que eu, a pergunta que eu ia fazer pro senhor é o seguinte, e eu me orgulho disso. E vamos aí, caminhando para o final. Vamos caminhando para o final. Me orgulho disso aqui no estado do Espírito Santo. Aqui existe uma parceria muito bacana entre as forças de segurança, né? Polícia Militar, o senhor até comentou, Polícia Militar, Polícia Civil, Polícia Rodoviária Federal. Esse caso aí, a Polícia Rodoviária Federal, foi fundamental. Aquela lá da, do caso, Cotama no, também, no lembra? Da tomada de cidade lá em, em Santa Leopoldina. Botaram também. Botaram para quebrar lá. E assim, em alguns estados da federação, a gente vê que tem aquela rusgazinha entre uma força e outra. Aqui a gente não tem isso, né, doutor? É o segredo do sucesso da segurança pública capixaba para mim. E as respostas aqui são rápidas, exatamente, né? Olha o tanto de resposta que a polícia capixaba, no modo geral, polícia juntando todas as instituições, tem dado para o cidadão capixaba. O cidadão capixaba, ele tem que se orgulhar da polícia que ele tem, do policial que ele tem, sobretudo. Essa união, cara, é o segredo do sucesso. Eu... já alcancei um nível de respeito nas forças policiais por alguns resultados obtidos, e eu devo exclusivamente esses resultados por parcerias que eu tenho formado por onde eu ando. Eu tenho esses caras aqui na Bom, Serra. Um exemplo é vocês estarem juntos aqui. Tenho, né, policiais militares da Serra também. E por onde, cara, do estado todo. E de todas as instituições. Eu tenho uma parceria tão grande com os caras da PF, queria mandar um abraço aqui para os caras da inteligência da PF. Vou manter até o sigilo do nome aí, né? Por conta da doutrina. Que assim, cara, esses caras conversam comigo todos os dias, tal qual os policiais da minha equipe, entendeu? Para os caras de Linhares, entendeu? Queria mandar um abraço aqui especial para o soldado Girão, aqui da Serra. O cara é um monstro. O cara sabe tudo. Tem muito cara bom, né? Tem muito cara bom aí espalhado, os caras do Sul, enfim. Quando você... É o seguinte, Said, para um delegado de polícia que tem um inquérito na mão, que às vezes tem só um papel e tem que chegar no resultado de uma investigação. O segredo, você ter pessoas certas nos locais certos. Uhum. Eu não preciso de estar lá em Nova Almeida, lá na Serra, para saber quem são os ladrões de moto lá. Basta eu ter a confiança e a parceria desses caras aqui. Quando eu tenho a parceria e a confiança do Dias e do Chabudé, eu consigo ter olho na Serra, mão de obra... Pé na Serra, mão na Serra, todos os caras estão lá. É inteligência, né? Ah, cara, se eu jogar para eles mesmo assim, hein, levanta para mim quem é fulano, os caras vão levantar. Vai levantar tudo. Uhum. Entendeu? Então é isso. Essa parceria é surreal, cara, é surreal. Não, isso é muito bacana. Nós tivemos algumas ocorrências de vulto, e de muito vulto aqui no estado, e todas elas foram resolvidas assim. De novo, o que é vulto mesmo? Você falou uma vez, mas eu esqueci. Vulto é vultuoso, uma coisa que chama muito a atenção. Tá. Ô, Said, essa parceria é muito boa. Já aconteceu de eu sair na minha folga e bater lá em Aracruz com o meu carro, porque o doutor tava com um detido lá que era interesse meu. De vocês. Aí eu sentei lá na mesa, lá, né, doutor? Falei, doutor, vamos lá, o que, que você precisa aí? Vamos. Você me deu... Mas essa conversa. O dia chegou lá numa, sei lá, se era sexta-feira, se era quinta-feira, e resolveu 4 assaltos pra mim. Eu tava com o ladrão na mão. Ele tava com o ladrão. E aí ele chegou, ladrão, mas o ladrão ia responder um assalto. Os assaltos eram daqui. E o ladrão meteu um assalto lá. Olha o que o cara fez, velho. O cara entrou dentro da unidade de saúde e roubou todo mundo na unidade de saúde e o carro do Caraca. Médico. Caraca! Rapaz, eu passei um sufoco. Só que esse ladrão já tinha feito zaralho em Nova Almeida. Quando eu soube que ele tava com o ladrão, eu falei, não, peraí, doutor, vou aí, faço questão de Aracruz. Vamos engrossar toma o quadro aqui, desse essa menino. Ocorrência aqui. Ele levou, essa até, ele levou aqui, até vídeo. Aí eu levei até vídeo, levou imagem, levou vídeo, levou tudo. Pô, isso é bacana demais, rapaz. Eu saí, eu tava conversando com o ladrão, o problema dele era um assalto. Ele, beleza, aí eu saí da sala e você com o disco. Quando eu voltei pra sala, foi o ladrão. Tem mais quatro aí pra você segurar. Ele olhou assim e falou, aí. Aí eu entrei na sala, o ladrão olhou assim e falou assim, mas quem é esse cara aí? Eu falei, você não me conhece, não, mas eu te conheço. Famosinho, ficou famosinho. Aí eu fiz meu lobby,
falei, hein, assaltar quem era cruz, é bom furar. Ele tava quietinho, mas depois ele outro lugar. Aí o cara já pô, mas tem que, ter essa, né? Tem que ter essa linha de comunicação. O Dias, o Dias com essa eficiência, obviamente, ele está buscando um cargo melhor em breve aí na sua vida. Ai, o Dias vai ser Deus. Um dia que acontece? Um dia será, de repente, um delegado também. O que que acontece? Ó, nós tivemos aquela situação lá em Santa Leopoldina, rapidinho a polícia resolveu. Nós tivemos aquela situação de queima de ônibus ali em Vitória, que tocou um horror do caramba, rapidinho a polícia prendeu todo mundo. E quando eu falo polícia, é guarda municipal, é polícia militar, é polícia penal, essa galera toda aí, polícia civil, polícia rodoviária federal. Nós tivemos a infelicidade daquelas duas mortes dos dois colegas ali aqui em Cariacica, aqueles dois policiais militares foram emboscados ali, mataram os dois meninos. Pô, rapidinho a polícia resolveu. E essa situação lá de Aracruz, que rápido a polícia resolveu. Então, eu sou o tipo do cara, bicho, que às vezes vão falar, pô, mas passa pano, meu irmão. Eu não admito que ninguém critique a nossa força de segurança, não, cara. Nossa força de segurança é boa pra caramba. Você não vê ladrão crescer aqui no estado. E eles têm uma educação muito boa em abordar a gente, porque eu, com essa cara de meliante que eu tenho, sou muito abordado quando estou de moto. E é sempre uma abordagem tranquila, muito respeito, né? O dia que me abordar, com certeza vai me sacanear, mas... Então, fala, Chabudé, tu querendo falar minha vez. Caraca, Chabudé vai falar. Caraca, Chabudé. O Chabudé, ele é o que mais tá voando na rede social, né? Mas cresceu. 4 meses de 500 seguidores, bater 10 mil seguidores. Como é que faz 4 meses? Não sei, cara. É só comprar seguidor. Quando eu vim aqui, eu iniciei Instagram na época que eu vim aqui. Mas tu veio aqui e já bombou. Então, ontem eu bati 10 mil seguidores. Caraca, dá uns 9 pra nós. Estamos com 2 mil e pouco. É, mano. O Chabudé me lembra esse cara aqui. Não sei por quê. O que eu ia falar aqui do nosso estado, que eu acho diferencial, que aqui a gente não fica esperando instituição fazer parceria com outra instituição. Eu falo como guarda municipal. Vocês mesmo fazem nos bastidores. Eu não fico esperando a minha instituição fazer algum convênio, alguma cooperação técnica. A gente faz na ponta. Igual o delegado Esperandil, a gente não tem um convênio com a Polícia Civil e a Guarda Municipal de Serra. Por enquanto, esse convênio não tem. A gente faz na ponta. Por quê? Porque os operadores de segurança pública que estão lá fora, às vezes eles não têm o poder da gestão de fazer essas parcerias. E às vezes a gente não tem um sistema. Então a gente precisa fazer essas parcerias. Então eu acho que aqui no nosso estado, as pessoas que estão na rua, ela não fica esperando as instituições evoluírem. A gente acaba evoluindo na raça. Eu acho que é o diferencial aqui no nosso estado para dar tão certo. Isso aí. E quem ganha é a população, né, cara? Não é isso? Então, a população com certeza. E aí, estamos chegando no final, Leandro? Estamos. Deixa eu só mandar um abraço aqui rápido. Cadê o... Não, é porque... muita coisa aqui. Mas tem o Leonardo Vieira, especialista em segurança, ele que faz hoje, é especialista em segurança para a área condominial. Ele era policial, fazia parte da inteligência e está ligado aqui com a gente. Então, um abraço. Bacana, um abraço. Ele que deu entrevista hoje aqui nesse estúdio maravilhoso, só que no outro podcast, no MalineCast, né? Que é o podcast de condomínio. E ele tá aqui falando, caramba, eu sabia que eu conhecia a voz da produção, porque hoje ele me conheceu, ele já assistiu o Paul Bang Cash. Pô, mas que bacana. Ele ficou assim, eu conheço essa voz, eu fiquei na minha, não contei que era eu. Aí agora ele está, agora sim está confirmado. Então sou eu, querido. Eu te enganei hoje de manhã. Abraço aí, meu irmão. Abraço para você. E quem mais aqui, deixa eu ver mais comentários, já vamos para as nossas perguntas finais aí. Tem mais gente aqui falando. Acho que o Chabudé, o Josué dos Santos mandou. É miserável. Acho que o Chabudé tá com medo de falar alguma coisa sem querer que a esposa cobre em casa. Ele tá assistindo, tá? Ele tá participando. E a polícia, Júnior... também? Aí pronto. É polícia, sargento, primeirão. O Júnior 027. Júnior 027. Policial tem que andar armado sempre. Mas como que é o porte, por exemplo, numa igreja e principalmente na praia? Como assim? Normal. Na igreja, a Bíblia do lado, a arma e do outro. E arma do outro. Porra, isso aí. Né? É. Na praia, eu, quando eu vou na praia, eu tô armado, mas eu não vou falar como que eu fico armado. Que você armado. Fica dentro do cooler. Pô, Leandro, eu tinha que encerrar com essa, bicho. Tava indo bem até agora, bicho. Tava tudo caminhando. Ele tava bem até agora. Tava
certo. Cara, ele perguntou aí de levantar a bola e tomar as pancadas. Não, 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 mas peraí, eu vou, acionar a inteligência. Ah, vai tomar banho. Vou acionar a inteligência. Porque você tá com um perfil fake. É pra fazer essas perguntas aí pra pegar um gancho pra poder sentar. Tá jogando um monte de casca de banana aí no meu caminho. Não, o cara mandou bonito, levantou a bola bonito. E não sei como é que meu cérebro trabalhou tão rápido, mas eu pensei no cooler. Pelo amor de Deus, no cooler, gente, é aquele isoporzinho, pelo amor de Deus. Nós vamos ser cancelados, a galera não. Que me conhece. Tá com medinho de cancelamento? Não, cancelado meus amigos. Do resto não tem, não. Ó, eu já tomei em quadro dos dois, o Chapolin. Padrão demais. Ó, se vocês derem quadro, agora virou parceiro. Virou fã. Virou amigo. Virou amigo. E eu não devo nada. Tá igual o Zé Carlos Grátis, conheceu, virou amigo. Não lembro que ele tinha. Muito bom. E é isso, Sargento. Posso fazer aquela pergunta então para o nosso querido? É com você mesmo. Delegado. Com os dois aqui você não faz, não? Que não, eles... com eles dois que eles já responderam. Pergunta pros caras, rapaz. Não, essa aí é só que eles vieram. Ah, tá. Eles já tiveram. E essa pergunta é uma pergunta padrão. Só para Vossa Excelência. Ah, Yara, me ajuda aí, Yara. Me ajuda aí. Querido, me ajuda aí, tá quietinho também. Me ajuda aí, bicho. Me ajuda joga, que eu sempre. Joga um bote expiatório aí, joga uma boia pra mim aqui, pô. No estrito. Cumprimento do dever legal da sua profissão, quantos vagabetes mandaste, porque agora tem os termos neutros, tem os jornalistas, vagabetes, quantos vagabetes você já mandou para a terra do além? Que pergunta é essa, porra? É a minha pergunta, dá licença? Eu sou jornalista formado, dá licença? Pergunta feita, pergunta respondida, porque eu sentei aqui para abrir o coração. Isso aí, quantos vagabetes? Ah, para. Nenhum. Sério? Mas marcou encontro com algum? Deixou assim, marcou encontro com Deus? Nunca, tirando... Bom, eu tive aquela situação daquela troca de tiro ali na serra, mas foi você assim... Você não sabe se não foi você. Não, foi eu. Ah, tá. É, a situação... E eu acho que foi a única situação que eu fiquei mesmo de fronte, assim, na troca. Das outras trocas de tiro que minha equipe teve, não foi comigo, foi com algum outro membro da equipe que se deparou com os indivíduos, entendeu? É, comigo, assim, acho que foi a única troca de tiro e o vagabundo conseguiu fugir. Posso falar uma coisa pra você? Pode falar. Você sabe o que eu achei legal? O que você achou legal? Porque às vezes o cara é líder da equipe, a equipe dele trocou tiro, matou 500 bandidos. Ele é o líder, falou, eu tive 500 ocorrências de... não bateu ninguém. Nem tava lá. O cara ficou, não, não. Mas por isso que o Paul Bangcast é diferenciado, né, irmão? Mas pode falar uma coisa aqui? Não tem fake news, não. Quando vocês falam em trocação, troca de tiro e tal, quando o barata voa e tal, eu tô pegando todas as gírias da polícia, quando dá o barata voa e tal, eu fico pensando assim, porque eu sou praticante de airsoft, ou era, né, que tô tempo afastado, e de paintball. Mano, nesses esportes, a adrenalina já é uma loucura. Não, mano, pelo amor de Deus, airsoft, eu penso, vou morrer. E não vou morrer. Aí eu fico me perguntando, policial é sacerdócio mesmo? Porque como assim você vai trocar tiro? Só que aquele tiro vai te matar se pegar. Tá todo mundo correndo pra lá, o polícia vai, tá correndo Vai te matar quando? Se pegar em você. É isso aí. Então, mas cara... Não vai pegar. O airsoft dá um cagaço. Não pode pegar, me, né? Me responda. Pegar. Porque o Said sempre fala assim, cara, enquanto a policial ele tem que ser estudado, tem que vir a NASA e tem que estudar. Principalmente o brasileiro. Sim. Puta merda. Aí eu até xinguei, ó. Coisa que eu não faço normalmente. Imagina... Tá todo mundo fugindo do tiro, aí vem o soldado Dias e o Chabudé e corre pra área do tiro. Ai, que loucura! Me explica, doutor, o que é isso que dá na cabeça de vocês? Explica aí, Chabudé, por que você não, corre pra área do tiro? Não, a pergunta é pra você, não. Eu já perguntei pra ele. É você hoje. Olha hoje só. Hoje é você. O que dá em vocês, cara? Cara, a nossa missão é essa. E ainda vem um jornalista e fala que vocês são... A gente faz um juramento a lá. A nossa missão é ir pra cima do problema. Caraca, bicho. Entendeu? É dar a vida missão. Mesmo pela sociedade. É, fazer o quê? A nossa missão é essa. A gente escolheu isso, a nossa missão é essa. A gente vai chegar lá e vai dar pra trás? Na hora que o pipoca ceder? Melhor do que... Vão encarar o problema e outra coisa. Pô, isso é vergonha. E a gente vai dar o primeiro passo e até o último passo da nossa cabeça. Nós não somos Rambo. Nós não temos pediastro. Nós vamos tomar todas as cautelas possíveis. Nós vamos se abrigar. Isso nós aí. Vamos estar com equipamento. Mas nós vamos sair vivos. Isso aí. Você vai entrar na parada dessa chance pra morrer? Não, nós vamos sair vivos de lá. E vai ter que ser, vai ser feito nome o de que tem que ser feito na medida que vai aumentando a nossa progressão de uso da força.
que foi aquilo que eu ouvi também, acho que vocês falando aqui. Uhum. A presença física, a verbalização, a arma não letal, a algemação, as técnicas de abordagem e, se for necessário, o aço. Mano, eu me perdi na terceira regra aí já. Eu já tinha puxado o aço já. Agora, é melhor você encarar isso tudo aí e ir pra cima enquanto as pessoas estão fugindo, vocês encaram, do que você acabar se tornando uma força que vai ficar pintando paralelepípedo. Mas aí eu joguei... Para com isso. Não, eu só joguei. Eu sou muito polêmico. Para com isso. Mas é eu que falei. E aí, Said, a sua pergunta pra acabar? A minha pergunta é a pergunta mais difícil. Ela é difícil. Eu fui metralhado aqui. Não sabia que eu seria metralhado. Não, mas você vai voltar. Ia ser pouco metralhado. E o Chabudé ia ser nada metralhado. Aí você vai voltar. O Chabudé hoje está fazendo figuração. Não, eu vou ter que voltar aqui mais quatro vezes e trazer os quatro colegas para serem metralhados. É isso aí que eu falei muito. Suando aqui, bicho. Vem e traz um amigão. Tô suando. Vou te levar uma parada bacana. Maneira. Eu trouxe meu amigo. Pô, mas é um bate-papo legal, né? Pô, bate-papo. Bacana, aqui é bacana. Legal pra caramba. Doutor, o senhor falou que o senhor é cristão, perfeito, protestante. Perfeito. Né? Então essa pergunta você vai... Tirar de letra. Talvez não, né? Não? Talvez não, porque... Né? Quem é Deus pra você, cara? Opa. Difícil até descrever quem é Deus pra mim, porque Deus é tudo pra mim. Deus é... É o que baliza todas as decisões e a gente toma muita decisão. Uhum. Deus é o norteador meu e da minha família. Deus não erra, Deus não falha, Deus não atrasa, Deus não abandona, Deus não deixa a gente para trás. É o amor incondicional. Sem merecer, sem fazer, sem pagar, porque é de graça. Uhum. Enfim. É, Deus é, eu acho que é amor incondicional, em poucas palavras, é amor incondicional, porque independente da situação que nós estivermos, Deus é um recurso que estará de pronto emprego para nós. Na nossa carreira, na carreira de delegado, sempre procuro estar em comunhão e buscar a face de Deus, porque a gente não pode cometer injustiça. Ao mesmo tempo que a gente não pode pesar a mão de mais, a gente não pode pesar a mão de menos. Então, são muitos fatores do nosso dia a dia que a gente tem que ter Deus verdadeiramente em primeiro lugar. Bacana. E assim, quando você estava contando sua história lá atrás, né? No começo, assim, você vê, cara, quando Deus tem algo preparado para a pessoa, ele pode ir para lá, pode ir para cá, tenta aqui, tenta ali, e está separado, vai acontecer. E assim, foi uma história bacana do Dr. Esperandio, porque ela vem para reforçar essa galera aí que talvez tenha tentado uma, duas vezes, desistiu, a realização, né, de um sonho, desistiu. Meu irmão, primeiro, vou passar uma receitinha aqui para você se dar bem na vida. Uma dose maciça de Deus na sua vida, cara. Aí. Quando você tem Deus na sua vida, os projetos, eles não vão atrasar. Eles vão acontecer na hora que tem que acontecer. Foi o que aconteceu com o delegado aqui. Né? Aí, tinha os planos, tinha os seus projetos. Ah, é agora. Mas, cara, a hora de Deus é a hora correta. E eu fico feliz de poder estar compartilhando esse espaço aqui, porque a ideia do Pobangcast é trazer essa galera, mostrar para o público aí que polícia, cara, o cara tem família, o cara chora, o cara passa necessidade, o cara sonha, o cara tem os seus projetos de vida, mas todos eles só se realizam porque Deus, que é o dono de tudo, ele assim permite. Não é isso, né? Isso aí, isso é um momento muito emocionante do podcast. Cara, assim, eu perco até a voz. Deus é maravilhoso. Bom demais. E, Doutor Esperandio, primeiro, meus dois amigos que gostaria mais uma vez de agradecer, nós vamos para o sorteio daqui a pouco. Isso aí. Mas eu vou te dar a oportunidade de fazer uma consideração final. Eu queria falar uma fala ainda no contexto de Deus. Pois não. Porque eu acho que nossos ouvintes aí vai servir para alguém, eu creio nisso. Amém. Eu me recordo que eu estava estudando muito para o concurso, muito. Horas e horas e horas e horas, e eu não passava. E um dos amigos meus já tinha passado para delegado
E já não estava mais satisfeito com aquilo, com a carreira, e estava fazendo outro concurso, e passou num outro concurso melhor, com um salário melhor, uma carreira melhor, assim, né? Uhum. Difícil falar que é melhor, que é pior, mas é uma carreira para ele ali melhor. E eu fiz uma prova e reprovei por pouca coisa naquele dia. E eu entrei na... Eu tava assim, arrasado, cara. Falei, pô, arrasado. Os caras, eu estudo com o cara tá, foi delegado, subiu e eu não consigo ser delegado e não passo. Eu entrei, fui na igreja, fui buscar Deus aquele dia. E aí, eu cheguei na igreja, entrei em comunhão com Deus, peguei minha Bíblia, comecei a ler a Bíblia, fui ler a Bíblia. E eu tava precisando muito de ouvir a voz de Deus naquele dia para poder eu ter força para poder voltar a estudar. E aí eu fui olhando a Bíblia, fui falando com Deus, Deus fala comigo, e aí eu cheguei no seguinte versículo, João 20, 16, 21. Pode mudar um pouquinho a tradução, abrir aqui agora no celular, mas diz assim, a mulher que está dando à luz sofre dores e tem medo, porque chegou a sua hora. Mas quando o bebê nasce, ela já não mais se alegra da angústia, ela já não mais se lembra da angústia, por conta da alegria de ter vindo o filho do mundo. Ou seja, a mulher passa por todo um período de angústia, de aflição, de dor, mas quando o neném nasce, ela não lembra daquilo. Esquece pela satisfação todo. Da alegria. Na hora eu me identifiquei. Na hora. Eu falei, bom, Deus falou comigo. Eu vou passar por uma angústia, por uma tristeza e tal, mas na hora que eu for aprovado, Deus vai me dar essa aprovação e não vou mais lembrar desse período. Eu vou viver a alegria da minha conquista, da minha vitória, porque Deus vai me dar, tá aqui. Caramba. Eu saí, cara, aquele dia, tipo assim, pum, uma dose de alegria, de renovo. Então, é isso. Tem quem está estudando também, né, na sua fala aí, nas minhas muitas reprovações, muitas vezes eu recorri para Deus. Caramba, é o melhor recurso, né, cara? Melhor que tem. Consideração final, Chabudé. Chabudé é difícil. Né? Chadobé, Chabudé, Chabebé. E é sobrenome mesmo, né? Apelido não. É, a esposa pediu, coloquei, então tô aí. Gostaria de agradecer, apesar de não ter falado tanto, mas a gente tá com o nosso ídolo aqui, que é o Doutor Esperandil. Fica até difícil da gente falar... mais ou equivalente a ele. É melhor deixar ele falar mais. Eu tenho uma frase que define ele. Ai, que gato! Eu acho. Então, a gente se espelha no trabalho que ele faz. Claro que a gente não vai chegar no nível dele, mas a gente tem essa parceria. Inclusive, teve um dia que o delegado estava com o ladrão lá em Aracruz. O Dias, eu tinha trocado escala. Aí o Dias não estava comigo, não. Passou, falou que tinha um carro lá, cinza, que os caras pintaram de branco, mandou lá, achei lá em Cidade Pomar. Aí a gente conseguiu pensar. Ah, top! Ele lá era Cruz. Eu era Serra. Aí pegamos o carro pintado no rolinho, trocou a placa já. Caralho! Top! Conseguimos entrar na mente. Conseguimos entrar na mente do ladrão, meu filho. Você tem cadê o outro carro que você roubou? Pintou no rolinho? Foi ou não foi? Aí ele falou. Tinha outra. Na rua tal, quebra esquerda, segura direita, passa o quebra-mola. Aí eu lembro aqui, ó. Vai. A polícia procurando. Era tinta óleo ou tinta água? Tinta óleo. A polícia procurando um Uno cinza. Eu ia achar. Já era placa vermelho. Tal, e ele já era branco, já tava pintado branco. De branco. É da paz ainda. Ainda veio com a ele paz. Ele já tinha ainda. Preparado, já tinha lixado o chassi, já estava em fase de preparação para clonar. Aí a gente conseguiu recuperar esse carro. Eita, ladrão capixaba é outro nível. Essa questão de Deus é uma coisa que é sensível, né? Tem gente que, infelizmente, não acredita, mas cada um tem a sua particularidade. Eu acho que Deus na minha vida, Deus é tudo. Inclusive, vários problemas que a gente vai passando. Problemas que a gente não divide, tem problemas que são tão graves, tão íntimos, que a gente não divide. E toda vez que eu tive problemas muito graves, eu me apeguei a Deus. Eu não sou tão religioso, não sou, mas todo momento de dificuldade, sempre ele me ajudou. Inclusive, teve um momento que eu tive essa experiência, igual o doutor relatou, de conversar com Deus. Eu tinha uma tia que tinha uma condição muito ruim e tal, de vida, e num dia que eu passando ali perto de um terreno que ela tinha, ela jamais ia ter condições de construir, tive aquele momento de felicidade, tive uma ideia, rapaz, eu vou começar aqui num grupo do WhatsApp aqui com a família, vou começar a fazer alguma coisa, a gente começou a fazer doação e tal, a família juntou, construiu a casa para ela, hoje ela tem uma casa. E dificuldade na família, eu tenho uma esposa, que ela, eu nunca disse isso lá na guarda, na verdade, eu nunca relatei, a minha esposa, ela teve câncer de mama,
E... foi um momento difícil, né? Porque o câncer é uma doença que é uma doença tenebrosa. Porque às vezes a pessoa tá boa, daqui a pouco não tá. Então, foi um momento que eu me apeguei a Deus. Comecei a trabalhar na guarda. Então, fui trabalhando e minha esposa fez quimioterapia, radioterapia. E, recentemente, ela teve câncer na tireoide, fez a cirurgia recentemente. E está trabalhando. Alguns momentos ela se afastou, mas eu nunca usei a doença dela para não chegar cedo, sair tarde, essas questões. Então, eu creio que Deus é tudo nas nossas vidas. E se não fosse Deus, provavelmente eu já teria desanimado, desistido. E a minha esposa, até hoje, está lá vencendo, correndo atrás, não largou o emprego, está lá cuidando dos filhos, cuidando do marido. E é isso. Deus, para mim, é tudo. Boa, garoto. E aí? Suas considerações finais? Então, queria dizer que se hoje existe o agente Dias na Serra, é porque do meu lado estava o agente Chabudé. Nos momentos mais difíceis que eu passei na guarda, seja de ocorrências, situações complexas, o agente Chabudé estava do meu lado e ele não arregou. Então, eu gostaria de dizer para todo mundo... nesse momento dele aí, né? Eu quero dizer para todo mundo que está nos assistindo ou que vai nos assistir no futuro que isso aqui é um amigo de verdade, é um parceiro de verdade. E que se as pessoas acham que me criticando, batendo em mim, vai me derrubar, ele vai estar lá para estender a mão e me puxar. Então, se hoje existe o agente Dias na Serra, é porque tem esse parceiro aqui do meu lado. Então, a minha consideração final, eu deixo tudo para ele aqui. Ó. Parabéns pelo excelente profissional que ele é, parabéns pelo excelente esposo e pai de família. Porque é muito fácil você vir assumir seu serviço e falar, eu tô com um probleminha em casa e usar como desculpa. Não tô mensurando o problema de ninguém. Mas o problema que ele passa e ainda vir para assumir serviço sem horário de sair, o cara é um guerreiro. Então eu deixo minhas considerações finais para ele. Bacana. E doutor, considerações finais. Vamos lá. O programa de vocês está estourado, hein? Oh, que benção. Levantei meu WhatsApp aqui, ó. Não passei o link no grupo da igreja. São meus irmãos, queria mandar um abraço aqui. Tava lá, jogaram lá no link, ó. Está ao vivo, assistam aí. Aqui. Oh, bacana. Mandar um abraço aqui pro Elias. E para todos aí, meus irmãos em Cristo aí da primeira igreja presbiteriana de Aracruz. Porque na hora que a gente está em aflito, na hora que a gente precisa de ajuda, nossos irmãos estão lá para orar por nós. Primeiramente, agradecer muito a oportunidade de estar aqui. Pô, a gente que agradece. Parabenizar de coração a esse espaço que a Polícia Capixaba tem, que eu não conhecia e que agora eu conheço e passo a admirar. Opa, obrigado. Vou pedir autorização para poder voltar. Opa, vou pedir para você voltar. E vou voltar. Ei, Sombra, eu quero voltar. Quero voltar naquela cadeira ali, ó. Na posição do Chabudé. Aonde não tem câmera. Só de observância. Se possível. Muito bem. Sem aquele microfone. Não precisa dele. Eu quero só assistir. Né? Ele quer armar. Vou trazer aqueles colegas. Você quer voltar? Então eu respondo. Vou pedir pra você voltar. Vamos só agendar, pô. Rodrigo Sandimori, se prepara aí que eu parti pra cima de você. Entendeu? Girão. Traz os caras da DHPP de Vitória aí. Pode trazer essa galera. É bom que só vem gente boa. Trazer pra cá. Pode se preparar aí. Isso aí. Eu quero só assistir. Beleza. Por que estou falando isso? Porque é uma gratidão estar aqui nesse espaço aberto e que vai cada vez bombar mais e vai mudar a concepção. Amém. De muitas pessoas que acham que veio polícia de forma distorcida. Uhum. Entendeu? Vocês, a gratidão como policial e como capixaba por saber que vocês têm um canal aqui que proporciona
as pessoas a terem a consciência, a informação da verdade, do dia a dia, do que é, e das dificuldades, dos erros e dos acertos. Irmão, gratidão por estar aqui. Muito minha bom. Consideração final é essa. E meu pedido para voltar. Opa, beleza? Pedido aceito, né? Aceita. Vou pedir pra você voltar. Só agendar agora. Leandro, vamos fazer o sorteio então, produção? Deixa eu só falar um negócio aqui. Josué dos Santos, ele diz assim, esse podcast aí, baseado na sua fala, doutor Leandro, esse podcast de hoje me motivou mais ainda. Fiquei, por 6 pontos na GCM de Viana, 3 pontos na GCM de Vila Velha, no TAF da PM, GCM Serra, agora vai ser a minha aprovação. Obrigado pelas palavras, doutor Leandro. Agora vai. Cara, e o Yander... Ó, posso falar uma coisa? Sim, pois não, até duas. O objetivo do Pobencast já foi alcançado. Aí, chegou. Já foi alcançado. Conseguimos. Você botou o camarada... O meu é ganhar um milhão de reais. O cara que talvez estava desanimado... É isso, já ganhei. Se a gente ganhou irmão, vamos para cima. Pô, entendeu? Já tá bom demais. O meu objetivo é ganhar um milhão de reais. Então o meu ainda não foi atingido. O Yander de Oliveira disse, podcast top, né? Abrindo espaço para os cidadãos capixabas conhecerem quem realmente faz a diferença, quem coloca a cara na linha de frente para garantir o sono tranquilo dos mísseis. Abre aí, joga aí, tem a foto do Yander? Tem a foto do Yander? Não, só tem o Y. Yander Oliveira é o monstro, é o chefe de segurança lá da Sejus de Linhares. Porra, galera. Então você também vai vir aqui, Yander. Rapaz, esse tem história, hein? Olha aí. Esse tem história, já demos cadeia junto. Você já pode arrastar ele. Esse tem história. Esse semana passada tava me perturbando lá, querendo prender foragido. Esse é monstro. E não tem hora também, não. O pessoal quer muito que a gente traga o Soldado Ferreira. Eu tenho medo de trazer o Soldado Ferreira. Por quê? Porque ele é zoador pra caraca. Não, mano. Então ele é o cara que tem que vir. Ele tem que vir, né? Vai te arrebentar. Vai me arrebentar. É, vai te arrebentar. Já tô vendo. A vingança será maligna. Vou trazer ele, que ele é o colega do Mas Tom muito Lando. Bem. E é isso, queridos. É isso. Escolhe. Como? De 1 a 9 foram as pessoas que estão participando do sorteio. Galera, deixa eu falar uma coisa para vocês. Vocês que não estão participando do sorteio, vocês estão perdendo. É, porque tem sorteio toda semana. Semana que vem vai ter mais sorteio. Ó, vocês estão perdendo. Ó, então só explicando... só explicando que para participar do sorteio são as pessoas que mandam superchat a partir de R$2. Sobra, tô com o Soldado Ferreira na goma aqui. Porque eu sou assim, meu irmão. Olha só, bota ao vivo, hein? Soldado, fala, meu irmão. Fala comigo. Chamaram o seu nome aqui no meio do podcast aqui, querendo você vir pra cá, que você estourar também. Você vem? Outra coisa, você é Cotama, não é? Opa, aí, ó. Aí, tá Cotama, gosto história. Muito cara do Cotama. O cara é Cotama, Abre, aqui. Segura aqui. Abre o vídeo aí. Você tá tudo bem. Você tá vestido, né, meu filho? Você tá tranquilo em casa uma hora dessa, né? Pelo amor de Deus. Você não tá avacalhado, não, né? Abre o vídeo aí. Tá de cuequinha. Doutor, olha aqui, ó. Olha lá, ó. Cotama. Não abriu, não. Aí. Show, aí, ó. Não, mostra Soldado Ferreira na área. Mostra assim, bota assim, ó. Cadê ele? Aí, ele aí, ó. Joguei. Deixa eu fazer que uma bigode lindo. Meu irmão, que bigodeira é essa? Bigodeira maravilhosa. Essa bigodeira tá fora do padrão, é. Chega mais perto do seu rosto, Ex-Rotan. Rotan? O que é a tecnologia, né? Aí é. Foi Rotan também? Vou trazer você aqui. Foi? Travou. Eu vou trazer você aqui e vou ficar sentado ali, tá? Eu já peguei o macete. E você vai ficar aqui onde eu tô. Peguei o macete. Pra ser bombardeado, beleza? É só vou marcar a data. E nós vamos vir no Bala de Prata. Tá junto, abraço. Valeu. O que é a tecnologia, né? Pô, rapaz, uma pessoa que aparece. Uma bigodeira daquela. Parecia uma taturana na cara. Maravilhosa. Uma bigodeira arrumada. Vamos lá pro sorteio então? Vamos lá. Bora. Fala aí, ô, doutor, de 1 a 9 o número. Opa, 7. Número 7, primeira pessoa que vai levar o. Como é que é o nome lá? O negócio do couro? A capa de volante de couro. Capa de volante de couro. Josué ganhou a capa de volante. Aí a salva de palmas. Opa, depois Josué senta em contato com a produção para ver como é que você vai fazer para ir lá. Deixa eu botar aqui o pegar telefone. Pegar o seu brinde. Olha, é para você entrar em contato, você vai entrar em contato nesse telefone que tá aí, tá bom, Josué? Ó, tá aí, ó. 999-11-7826, tá bom? E o nosso Pix,
Inclusive, para você que quer ajudar o canal, é o pullbangcast@gmail.com. Ajude. Precisando, hein, galera, para a gente poder pagar o aluguel aqui. Pagar o estúdio, porque eu sou legal, mas eu cobro. E cobra cara esse cara, tá me arrebentando. Ah, mentiroso, cobra cara. Que maldade. Ó, se fosse muito, muito caro, valeria a pena, porque o estúdio Caraca! É de primeira, meu irmão. Ó, que delícia. Ah, deixa eu mandar um recado aqui rapidinho. Sem o 7, de 1 a 9. 4. DJ Samuca. Opa, vai levar. Samuca? DJ é de onde, Samuca? Samuca? Da Serra. Da Serra? Ganhou uma caixa com 30 picolés da Agelso. É isso. Vocês vão chupar picolé com força, vão esperto, ficar gripados. Ele vai pra praia, vai vender os 30. Já faz um dinheiro. E já faz um dinheiro. Aqui, deixa eu fazer um... Picolé da Agelso. Fala um negócio aqui rapidinho pra gente... Fala. Poder fechar a porta. Fala, querido. Se você... quer produzir aí, fazer um podcast, se você quer fazer qualquer tipo de trabalho voltado aí para rede social, mídia, esse negócio todo, LML Produções é de primeiro, pessoal aqui profissional. Esse podcast aqui tem toda essa estrutura por conta do LML. Ó, ajudaram a gente na criação, deram a como é que fala? A logomarca. O suporte completo para a gente estar com inclusive a área comercial de tudo. Apresentação e cobrança de patrocinadores. Tudo. LML Produções tem ajudado a gente aí. Se você quer um podcast, entre em contato aí com a LML. Qual é o número, Leandro? É o 999-11-7826. 999-11-7826. Alugue já o seu espaço. E nós temos, além de estúdio de podcast, mais dois estúdios para TV e podcasts diferenciados aqui. Você pode ter... Em área externa. Área externa. Tem três estúdios aqui. Em breve, inclusive, uma área para podcast sendo feito com churrasco. Ou? Quiser fazer área externa... Podcast com churrasco. Podcast no churrasco. Vamos, inclusive... O Paul Bangcast vai, inclusive, inaugurar a área externa. O estúdio externo que vai estar pronto em breve. Isso aí. Fala que o prêmio você vai com 15 dias, tá? Que não é. Ah, tá. Exatamente. Ah, é 15 dias. Você tem de hoje a 15 dias para retirar. Para fazer contato via telefone com a produção para você poder retirar seu prêmio. Exatamente. Ela vai te explicar direitinho o DJ Samu quando você vai tirar seu picolé da Gels. Então chegamos ao final de mais um Paul Bangcast. Eu falei Paul Bang Quente. Pelão. É que hoje o negócio pegou fogo, né? Queria agradecer mais uma vez aí o Dias, o Chabudé. Valeu. Parabéns, o Chabudé. Valeu. A gente conhece o verdadeiro guerreiro. É no momento difícil, meu irmão. Não é na moleza, não. Doutor Esperandinho, a satisfação conhecê-lo. Já falaram muito bem do senhor, esses dois aqui, mais alguns colegas aí. E, pô, conhecer assim, a gente vê que. Tem um camarada aqui, ó. Tá aqui, tá no sangue essa atividade aí. Chegamos ao final, olhando. Só deixa eu ligar o microfone aqui. Tá todo enrolado, hein, rapaz? Tem muita gente ó, eu hoje. Faço maior propaganda e ele me dá uma dessa aí, tá vendo? Não, é porque tem muita gente. É muita coisa, né? É que tinha muita gente hoje aqui, aí já. Acabou então, né, Leandro? Semana que vem vai estar com a gente aqui o secretário de Segurança Pública do Estado do Espírito Santo, Coronel Ramalho. Não vai furar dessa vez. Da vez passada ele foi convocado para reunião lá em Brasília. Falar com o Alexandre. Foi. No dia do Paul Bangcast chamaram ele para a reunião. Ele Deu medo? Ele teve que ir à reunião lá, mas nós reagendamos agora para a próxima quinta-feira. Coronel Ramalho vai estar com a gente aqui no Paul Bangcast. E em breve eu serei o entrevistado e o Vialba que vai me entrevistar. Em comemoração aos 2.500 Não, 2.000 quanto tem aí? Não, falei. Eu tô falando que hoje esses caras arrebentaram a boca do balão. Já trouxeram mais de 30 hoje. Cara. É maravilhoso, tem que trazer mais vezes. Como é? A gente foi o primeiro ou não? Como é que é isso aí? Bateu. Então hoje a meta é a galera que vai vir aí, o Ramalho, a galera aí, é bater nós. Vocês estão na ponta. Depois bater, a gente vem de novo, dobra a meta, né? Vocês, deixa eu explicar. No final hoje foi meio imprevisto, pai, a gente nem fez aquele aquecimento. Olha aqui, Leandro. Nem fizer um aquecimento. Produção. Ali, ó. Veio a ideia. Aquele cara ali, ó, Adrian Matuschak. Se ele botar a mão e fizer um aquecimento com 24 horas na rede social, olha, boa. Aquele ali. Calma. Não podemos dar também Olha só, então tá lançado aqui um desafio pra galera que já veio. Não, pra quem vem.
Quem vem tem que bater. Quem bater no final do ano? A gente vai chamar algumas final pessoas do ano pra tá voltar. Longe. Claro, não, claro. A gente vai chamar algumas pessoas pra voltar, senão é injusto. É, claro, tem que voltar. Quem aqui chegar no final do ano e bater na ponta vai ganhar de audiência e de inscrito no canal, vai ganhar o troféu Paul Bang Cash. Caraca! É. E vai ser um troféu com a logomarca em neon, uma coisa linda. Paul Bang Cash, beleza? É beleza. Esse? Não, mas vai é a logomarca com neon. Eu já pensei. Isso. A galera que quer patrocinar. Que quer não. Que precisa patrocinar o Paul Bang Cash, senão nós vamos fechar as portas. Cara. Claro. Não fecha. Não deixa a gente fechar as Se portas. Se você quiser patrocinar, o telefone tá aí embaixo. É, a nossa lojinha já tá sendo montada. Pra mim aí, pra você. Canecas, camisas, chinelos e camisinhas. Essa ou quer dizer, aqui, camisas. Ela já é do Dr. Esperandil. Vai essa aí? Lá pro gabinete dele. Top a caneca aí. Né? Top, aí, ó. Caveira, top, aquele negócio. Levou a última, tá do estoque. A última, Dr. Esperandil. Ramalho ficou sem? Ramalho ficou sem semana que vem? Acabou agora. Ramalho ficou sem. Não, até lá, quem sabe? Não sei, vamos ver como é que tá as finanças. Só tô esperando ele tá levando a caneca, mas nós vamos ter essa caneca para vender na nossa loja. Com camisa certeza. E boné. No primeiro momento, a gente vai ter esses gostou, três gostou? Tá aí, bonito, né? Vamos ter mais coisa. Vira o lado da caveira. Isso aí. Olha lá, aí que bonito. Olha, é a muito nossa caveirinha top. Que tá ali, ó. Ela tá ali. É aquela caveirinha ali, ó. Ela fica aí na frente do dia. Primeira Dias. Adria, storyzinha amanhã. Tomando um cafezinho aqui. Opa, top. Ó. Jogando. Agora você me dá o telefone. Pô, Bang Cash pra cima, entendeu? Mas não vamos jogar tudo que a gente pode jogar, não. Vamos guardar, porque se a competição falar, olha só, tem que ter a carga na mão pra jogar. Ele é massa. Que eles querem. Não. Eu sinto que eles querem. Competitivo. Não, eu só acho assim. Eu acho que eles querem abrir um podcast concorrente. Essa galera aqui não gosta de perder nem no Paroim. Não. Tá certo. Mas tá certo. Tá certo. Vamos lá, vamos acabar? Vamos nessa, chegamos ao final. Chegamos. Valeu, galera. Ah, o número já tá certinho aí. A galera já tem o telefone. Já, então, tá aqui na tela. Tchau vocês, posso ir? Podemos ir. Valeu, galera. Muito bem, então. Tchau, tchau. Esse é o Bangcast, o podcast dos verdadeiros heróis. Estamos sempre às quintas-feiras fazendo o programa mais cuti-cuti da família capixaba. E você confere segurança pública e pessoas gatas feito esse rapaz. É isso mesmo. Então, na semana que vem, tem muito mais com ele, Ramalho, o secretário de segurança. Esperamos vocês. Eu tenho que dizer pra você, se eu estivesse vivo, eu estaria na presidência e não o papai. Até lá, gente!